Glória a Deus, aleluia. Palma para Jesus. Deus é bom, Deus é bom. Hoje tem um chocolatezinho aí para adoçar a boca, viu? É a sobremesa. É, Arthur tá aí, Arthur, vai. Vai entregando a eles aí, Arthur. Hã? Glória a Deus. Camarguinho, tá lá em mamãe, eu acolhi um bocado de morador de rua, mas tem vezes que não quer nada. Ah, eu sou trabalhador, meu irmão. É, tô vendo. Eu vou mentir pro senhor, vou lhe roubar, tudo. Eu tenho comida em casa e tudo. Aí ela, eu digo, vou lá em seu Chico pra pegar comida. Vê se ele me manda a minha, eu vou falar. Manda, manda, manda. Viu, meu filho? Manda na hora, na hora. Ele disse que tem uns convênios do senhor com os negócios aí. Senhor Chico, um trabalhador, outro trabalhador. Como é que o senhor. Olha o chocolate aí, como é que o senhor é uma pessoa de cozinheiro? Seja uma pessoa. Bom de dizer, seu Chico, continua assim, seu Chico, no mundo não, seu Chico. Olha por nós, seu Chico. Seu Chico, não vai por nós, seu Chico. Deus abençoe, viu? É por nós, meu amigo. Deus abençoe, viu? Não é por isso, não, é por o que você dá por nós. O carinho que você tem por nós, seu Chico. Deus abençoe, meu irmão. Obrigado. Tudo bom. Te amo, amigão. Adorar a Deus, né, seu Chico? É. Adorar a Deus, né, seu Chico? Adorar a Deus, vai lá. Deus abençoe. Amém. Hein? Presente do nome do senhor, fala errado da velhinha, velhinha. Sim. Obrigado, viu? Deus abençoe. Pegou o chocolatezinho, não? Ah, pegou, tá aí. Obrigado, senhor. Deus abençoe, viu? Vim mandado por Deus. Bora, César, tudo bom? Deus abençoe, viu? Tudo em paz. Tá. Sim, seu Chico, com Deus. Dá, a gente arranja. Arrudei pro outro lado. Chocolate, chocolate. E meu chocolate? Como é que tá, Batista? Você tá bom? Ei, pode dar dois chocolates, tem muito chocolate aí, Deus abençoe. Tudo bom? Deus abençoe. Pega a outra. É, pode dar o chocolate. É, cadê o chocolate? Tá com o Arthur? Cadê o Arthur? Arthur? Bonitão, bota. Bonitão. Foi não. Oi, oi, Deus abençoe. Padre Chico, essa é do meu rapaz que tá doente, que eu falei o senhor. Certo. Viu? Cadê o Arthur? Eu tô falando com ele aqui, cadê o senhor menino? Raul, cadê o Arthur, Raul? Olha aí, Chico, família. Olha aí, família. Olha aí, família. Olha aí, família. Olha aí, Deus abençoe. Olha lá, meu filho. Vai com Deus. Deus abençoe, viu? Assim. Pegou duas garrafas? Pegou duas? Pegou, pronto. Vai com Deus, viu? Pegou o chocolatezinho? Peguei um. Pegou um? Arthur, tem mais saco ali. Pode dar dois a cada um, Arthur. Pode dar. Vamos lá. Pode dar mais um a cada um aí. Já sim, tá certo. Vamos. Seu Chico, muito obrigado. Um dia maravilhoso pro senhor. Vá com Deus, vá com Deus. Ele vai levar uma pra mim. Pronto, aí. Pega o chocolate aqui com o Arthur. Aí. Arthur, dê dois chocolatinhos pra ele aí. Menina, Arthur aí, ó. Por favor, aí. Legal. Sim, tá certo. Toma, vá, meu filho. Muito obrigado. Tá, Deus abençoe. Viu? Glória. Eu moro só, sempre tem uma mão aqui vender pra mim. É, mais tarde. Pegou o seu chocolate também? Peguei, por favor. Pegou. Como é que tá mesmo? Toma, vá, sua jantinha aí, sua janta, vai lá. Pega mais chocolate, pega mais chocolate. Dá uma gisela aqui, uma panela de só uma água, tá aí? Já pegou? A do meu menino, que eu trouxe. Sim. Obrigado. Deixa a água. Tá bem geladinha, olha lá. A minha tá aqui, dá uma aguinha. Pronto, chega tá congelada. Oh, muito obrigado. Pega o chocolate, pegou? Aqui. Arthur, olha, dê uma chocolatezinha ela aqui, Arthur, olha. Glória a Deus. Quer uma quentinha? Vocês vão passar lá pelo... Vai, tá lá na boca do garçom. Não, lá em cima. Vai, lá pra gente passar. Já tá pesada. Tome água. Obrigado, viu, Chico? Certo, irmão. Tomar alguinha geladinha aí, ó. Já tá congelado. Tem chocolate aqui, ó. Pega o chocolatezinho pra você tirar o gosto. Cadê o chocolate? Tá com o Arthur. Arthur, cadê Arthur? Tá aqui, Arthur. Me dê dois chocolates aqui, Arthur. Toma aí o chocolatinho aí pra... Viu?
sobremesa aí. Glória a Deus. Aqui, irmãos, olha, mostra um prédio aqui. Aqui era onde era a rádio. A Rádio Pão da Vida era aqui, ó. Agora tá lá no centro administrativo. Aí faltou outra água, só peguei a minha. Deixa eu pegar pra você a água. Legal, que geladinha. Sou moçoroense. Negócio de Cuiabá, eu quero roupa Cuiabá. Eu sou moçoroense. Pegou chocolate? Peguei. Vamos lá pro outro lado. Ei, manda dar um, vamos pôr em casa. Vai lá, esse aqui. Braço. Como é que tá aí? Como é que tá isso aqui? Pega aí o chocolate. Não, não tem muito. Valeu. Tem mais uma ela aqui, toma, vá. Pegou outro chocolate? Só tem um. Pegou, pastor, tá na bolsa dela. Tá na bolsa dela. Deu com água. Pra você também, eu queria saber. Tá com água já? Você tá com duas? Tá bom. Não falta pros outros. Obrigado. Tá com Deus. Amém. Sim, como eu ia falando, aqui, olha, vamos pra... É. Ei, isso é gente boa, pessoal. Deus abençoe, viu? Olha, aqui era... Durante muitos anos, aqui foi o estúdio do Chico Chagas Produções, onde ficava o Fusquinha do Amor, esse estúdio pra gente gravar propaganda. Aí hoje, isso aqui era alugado. Hoje a gente tá naquele prédio lindo, belíssimo, com todos aqueles estúdios, com toda estrutura. As salas do departamento, Deus é grande ou não é, irmão? A gente tem que louvar, agradecer a Deus. Não é verdade? Eu quero um ponto lá. Né? João, e a clínica? Nós estamos reunindo sexta-feira da próxima semana para definir a diretoria para chamar vocês. E eu? Viu? Fique em contato comigo, você ir para lá. Você é novinho, você tem quantos anos? E eu? 31. Pois é, você é novinho para você se recuperar. Você vai gostar de ir lá. Eu, só... trabalho, eu sou profissional, eu sou cabeleireiro, trabalho de padeiro também. Então... Pronto, pai, lá tem padaria e você vai cortar o cabelo do pessoal lá e ensinar para outras pessoas. Amém. Viu? Valeu. E aprender outras profissões. Como é seu nome? Moisés. Ih, rapaz, tem nome de profeta foda. Deus abençoe, Moisés. Vamos lá. Quer fazer uma entrevista comigo? Entrevista comigo. E aí? Ah, nunca terminar. Você quer ir pra lá, é? Eu quero. Sua bolsa tá aí dentro, trancada aí, mas não tem a chave? Diga aí alguma coisa. Aí eu venho amanhã, que amanhã é segunda, né? Não, amanhã não venho não, porque a gente não tá mais ficando aqui não. E agora? É, nós vamos ter que combinar, pronto, na terça-feira nós vamos estar na praça distribuindo de noite, comida. Vai à praça. Aí eu levo pra você. Da catedral? É. É. Mas diga aí, dá pra ajeitar um negócio também? Tem, chegou roupa nova, na etiqueta, viu? A irmã Jeane... E o irmão Ricardo trouxeram, lá do Siridó. Aí quando é que vai calça fazer? Jeans, vamos distribuir. Olha, bota meu nome aí, viu? Nada, tá. Vai pra lá, viu? Que que céu, vamos também. Lá. Vem cá. Por que você não vem dormir? Eu tava em São Paulo. Agora domingo eu comendo, tava muito bom. Tava uma delícia, não dei de reclamar, uma comida boa dessa. Cadê Jesus? Hoje eu vou, viu, Chico? Quero aprender uma profissão. Eu sou analfabeto. Pois vá, Deus abençoe, viu? Certo. O encostou agora em cima da chinela aqui e queimou. Pô. Tão quente que o. É, tá quente, viu? Aqui hoje tá quente. Quarta-feira tava marcando 51 graus. Foi mesmo. Eu tirei uma foto do termômetro do carro. Diga aí, irmão, 51 graus. Tava marcando na quarta-feira. Meu Deus. Tá muito quente. Hoje tá quente, hoje tá quente. Eu tenho, assim, a minha raça, meu povo é descendente de holandês, então a gente fica vermelho muito fácil. Aí hoje a pastora Jassanete disse, amor, você está vermelho demais. Eu digo, sabe o que é? Porque eu já estive ali na casa do pai lá, olhando os terrenos, as coisas que a gente comprou lá para construir o abrigo de idosos, a creche. E eu estive lá olhando aqueles terrenos, fiquei no sol um tempo, mas como é que eu estou vermelhão? Pessoas que têm esse calibre que eu tenho, qualquer coisa fica vermelhão. É, eu tô vermelhão demais. E eu não uso protetor, rapaz, mas tem que usar. Eu tenho que me acostumar a usar, não gosto não. Maluquinho, eu passo protetor. Quando eu passo protetor, ele sai todo no suor, que eu transpiro demais. É. Aqui tem um bocado esperando aqui, Adriano. Um bocado de gente esperando aqui. Hoje deu muita gente, viu? Olha aí, os meninos distribuindo aí. Deixa eu entrar, estou entregando
pegando um chocolate. Tem as criancinhas aí. Ah, tem mais dois sacos de chocolate aqui, já vou já rasgar ali para tu botar mais. O almoço hoje tá bom. A comida hoje tá boa, então eu almocei, eu comi muito hoje, né, na casa do pai. Tá uma delícia, um franguinho assado um pouquinho. É, tá uma delícia. Irmãos, vocês que estão na live acompanhando aí, vocês sentem a alegria que a gente sente aqui e tá fazendo isso aqui. De ver uma senhorinha dessa, mostra ali, ó, uma criancinha dessa, ó, recebendo chocolatezinho, aguinha gelada, comidinha quente, bem quentinha, a comida tá bem quentinha. E que água é? Bem geladinha. Água bem geladinha, recebendo essa comida, esse chocolatezinho. Olha aqui, ó, mostra eles aqui, tudo sentadinho comendo, olha que coisa linda, ó. Não tem dinheiro que pague isso, não. A alegria que Deus nos dá de fazer essa obra, Adriano, é muito grande. É muito grande. Eu só não estou aqui nessa obra, meus irmãos, quando eu estou em outro canto. Semana passada eu estava em São Paulo, lá com o pastor Henrique, pastora Cida. Mas eu amo essa obra aqui. Semana que passada o Adriano fez com a Manu. Ficou muito boa a distribuição, graças a Deus. A gente ama, ama fazer essa obra. E assim, tornou-se, isso é uma coisa que a gente já faz há tantos anos, que sabe aquela obra que você não tem mais como parar? Não dá mais para parar. Dá-me não, Adriano. Olha aí, você chega ao rumo deles esperando aí, Adriano. Olha. Já tudo esperando aí, já tudo firmezinho esperando aí. Vocês que fazem parte dessa massa. E aí, Zé Armário? Mas não é de Zé Armário. É evangélica. Ei, como é fácil? Eu perguntei. Lá na casa do pai você vai aprender a cantar música para Jesus. Vai, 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 não. Pega mais aí, Arthur. Vai, você vai. Sexta-feira. Sexta-feira agora, deixa eu te falar, sexta-feira agora a gente vai fazer a reunião para compor a diretoria. Aí eu vou para lá. Não, aí. Vamos resolver lá. É, calma. É. Aí vamos para o Silvio Raio. É. Internamento da gente, tipo, um sofrimento aí dentro. É, meu Deus, eu tô dizendo a ele aqui que sexta-feira a gente vai compor a diretoria para poder abrir. Já tá tudo pronto. Que agora bota uma chibada aí, depois vamos pôr mais Santa Luzia aí. Show de bola lá, viu? É bonito. Foi? Não veio nada aqui. Ei. Foi? Eu fui lá na inauguração, show de bola, viu? Cê, ele foi lá, ele conheceu Jesus, lá. Jesus botou é bonito ou não é lá? É. É bonito. Manda muito, Jesus. Rapaz, tá com três dias de quando só fumando pão. Cadê a clínica, meu filho? Eu vou, seu Chico, eu vou. Tô dizendo a ele aqui, sexta-feira nós vamos compor a diretoria para abrir lá. Ei, papai, você lembra de mim? Eu. Lembro de você. Como é meu nome? Não, seu nome eu não lembro. David, não. Se eu for deixar lá na âncora. Um foi, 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 seu foi, foi. Respeita o pedido aí, pessoal. Fala ali com ele ali. Vai pegar minha coisa, vai lá. Veja se dá, eu acho que dá, veja lá. Ó, a gente teve lá na abertura lá. Você foi lá, não foi? Fui. Não é bonito, não? Lindo. É lindo. Vem pra cá pro povo ver você, vem pra cá. E eu fiz a entrevista lá. Foi. Foi. Eu. Abri quando lá? Rapaz, nós estamos correndo contra o tempo para abrir, nós queremos abrir o mais rápido possível. Mas é uma coisa linda. Agora é o seguinte. O que tinha de fazer foi feito, está pronta. Graças a Deus. Agora, CNPJ, tudo direitinho. Tudo, a gente vai montar a diretoria para abrir. Não. Viu? Cuidado aí que caiu a tampa aí. Eu recaí agora, eu vim de Maceió, sou terapeuta, tenho um curso, tenho que estar trabalhando em clínica involuntária lá em Maceió. Entendendo? 36 clínicas tem lá em Maceió. O Estado paga. Uns faz biometria, tudo, que dá o apoio. Tem a rede acolhe e tudo. Libere lá a outra lá que é pra janta, viu? Viu, seu Chico? Deus abençoe. Chico, seu Chico. Vamos, vai lá. Tá bem pertinho da gente abrir, tá tudo pronto, viu? Eu já tá falei, goma. Libere outra que é pra janta. Pergunta ele ali se dá, se tem. Tá lá. Eu tenho que perguntar ao senhor. Vem ali com o dióculo ali, ó. Deus abençoe. Filho das garras de Satanás, filho das garras de Satanás. Vai sair agora. Em nome de Jesus. Vai, vai. Filho da pia, ó. Você tem quantos anos, meu irmão? 38. Como é seu nome? George. Que hora você vai pra lá se recuperar, meu irmão? Me arrancando todinho, ó. É. Vai sim, meu irmão. É porque eu tô aguentando, não tô tendo força, eu acho. É. Eu preciso de uma ajuda. Mas você vai pra lá, viu? Eu também, ó. É. Tá isso. Tá aqui, o senhor, tá aqui. Quase que eu perdi meus documentos, ó. Não perca, não.
Não quer guardar, doutor? Viu, Davi? Não, não vou guardar não, que eu posso perder. Mas você peça alguém para guardar. Na rua o cara perde, pastor. Não, mas se eu levar, eu perco. Se eu levar, eu perco. Leve nós daqui, ó, porque aqui é a única coisa que funciona. Nós estamos abrindo já. Quem está mais interessado em abrir sou eu, meu irmão. Levar vocês para lá. Viu? Aqui, o senhor é de nome de Deus. Amém. A gente passa aqui dentro. O livro está ali, todo se tremendo ali. A prefeitura ficou de me dar o remédio do meu pulmão, que eu tô aqui. Parece que eu engoli um gato, o cara todo se tremendo. Eu levei o cara agora aí, se sacudindo. O povo, Santa Luzia, o cara morrendo quase nos pés. Você tem a receita do remédio? Se tiver, eu compro. Vem aqui, porque eu não sei não, que eu tô ajudando o cara. Eu venho mais tarde aí, viu? Pega só a receita para comprar. Valeu, pai. Deus abençoe. Todo mundo aqui, ajuda a gente, pai. Tá. Tá, meu irmão. Você tá vendo aí que o desespero tá grande agora, né, irmão? Tá aí. A gente tem que... Estamos só definindo. Eu tava falando agora com o Jane, o Adriano, com o Manu, com as irmãs na casa do pai, pra gente, sexta-feira, a gente fazer a primeira reunião da diretoria da casa do pai pra gente abrir. Olha aqui, olha. Que coisinha linda. Oi, meu amor. Pega aqui na minha mão. Deus abençoe o senhor. Gostou do chocolatinho aí pra comer o chocolatinho? Gostei, chocolate, gostei. Tá com quantos aninhos? 68. Eita, Glória. Eu tô velha. Doente da coluna. É, nós estamos, vamos construir o abrigo dos idosos, viu? Tá bom. Pra nós morar lá. Eu vou morar lá com o ratão idoso também. Tá certo. Tchau. Tchau. É. 68 aninhos. Eita, Jesus. Ali, mais um pegando ali. É. Muita necessidade da comida e da água, pastor. A gente tem muita necessidade desse amor, da atenção. De amor, é. De amor. São muito carentes, sabe? Um abraço para eles faz toda a diferença. Quando a gente leva a igreja para a praça, e eu vejo que as irmãs começam a abraçar os irmãos, eles querem, vixe, é Deus que chora. Tem morador de rua dessa aí, Adriano, que tem muito tempo que não recebe um abraço. É. Aí eu louvo a Deus porque os irmãos da Pão da Vida são cheios de amor, sabe? Abraça eles, cuida, traz os curativos, cuida das feridas, olha tudo, traz medicamento. A gente traz muito remédio que é para desinflamar, desinflamatório, remédio para dor, sabe? Você viu aquele ali dizendo, eu estou sem respiração. Vou passar lá pegar a receita e comprar o remédio dele. Muita gente. São carentes, mas... É, a carência é grande. Ali, estão brigando ali, estão brigando, mostra lá. Os moradores brigando. Para a briga, para a briga. Ei, psiu. Para com isso, ei, psiu. Para com isso. Para com isso, mulher. Eles brigam demais. Oi, Xixá, desculpa, as pedras tá não. É, briga não, briga não. Briga não, viu? Briga não. Fica... Não filma isso aí não, pelo amor. Não, não tá filmado não, pode ficar tranquilo. Dá, viu? Pega o seu chocolatinho, dá, se eu comer, vá. É sua namorada, é? Não, é outra. Fique em paz. Vai pegar sua comidinha, vá. Ei, Maria, fique calma, Maria. Se acalme. Eu já vi briga de morador, viu? Pastora Rosa Neto tomou faca, facão, um pedaço de pau. É uma vida muito tumultuada. E a camisa, só tá de pé? Tá de pé, eu lhe dou, viu? Tá bom. Foi, não esqueci, não. Tá bom, seu Chico, obrigado. Deus abençoe. Amém. Pastor, tem uns que pegam lá na primeira parada, aí pega na segunda e corre pra cá, pega na terceira. É. Vai fazer uma turma. Tem uma menina nova ali, moradora de rua.
intocado nesses buracos, parecendo uns ratos, meu Deus do céu. Olha essa mulher aí, ó, mulher nova ainda. Jogado na sarjeta pelo alazão. Vida, Jesus em primeiro lugar. Renovando a energia, trocando emoções, trazendo de volta a alegria em nossos corações. A qualquer hora do dia, seja qual for a sua, nossa rádio será a sua melhor companhia. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Vem sempre comigo, numa só sintonia. Nossa rádio será a sua melhor companhia. Nossa rádio será a sua melhor companhia. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Você aí, estava procurando uma rádio para louvar a Deus? Então você está na rádio certa. Rádio Pão da Vida. Jesus em primeiro lugar. Eita, povo lindo, povo amado, povo abençoado de Jesus Cristo. Povo cheio de Deus. Bom dia, a paz do Senhor Jesus. A partir de agora, está no ar mais um culto no seu lar. A direção geral é do Espírito Santo. A apresentação do pastor Chico Chagas e da pastora do Jesus é lindo. Lindo! Lindo, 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 lindão. Bom dia, pastor, paz do Senhor. Bom dia, povo de Deus. Povo que é lindo, que é amado, que é abençoado. É o povo do Senhor que se reúne para dar glória, para anunciar as suas maravilhas. Seja bem-vindo, você é canal de bênção. Nos ajude a fazer a obra do Senhor. Envie esse link, compartilhe, abençoa mais vidas. Deus te abençoe em Cristo, aí na sua casa, no seu trabalho, nos seus afazeres, em todas as suas decisões. Muito bem, amados, eu quero pedir para você se inscrever no canal. A pastora já pediu, mas eu quero reforçar o pedido. Inscreva-se no canal, dê o seu like. Quando você dá o like, você está dizendo que ama a palavra de Deus, que ama a Deus. Então entre dando like. Você está no Instagram, vá lá no coraçãozinho lá, deu ok, olha aí, já estão dando ok. E compartilhe chamando pessoas para adorar o nome de Jesus. Em algum lugar tem alguém triste, tem alguém que você conhece que está precisando ouvir a voz de Deus. Então compartilhe e vamos juntos fazer a obra. Vamos orar e pedir a Deus a direção deste culto no lar. Igreja amada, igreja querida, ore comigo e com a pastora Ângela. Santo Pai, eterno e poderoso Deus, aqui estamos nós, Deus, em Tua presença, pedindo, Paizinho, a Tua direção, pedindo, Deus, o Teu olhar misericordioso sobre nossas vidas, pedindo, Deus, que o Senhor tome este culto no lar em Tuas mãos, Pai, e leve ele de encontro a corações que precisam, Deus, necessitam ouvir a Sua voz. Ah, Paizinho querido, Deus amado, nós queremos pedir a direção do Teu Santo Espírito para que a Tua Palavra, Deus, vá aos quatro cantos da terra e onde houver um coração triste e desesperançado, que seja renovado, cheio do Teu Santo Espírito para ter a alegria da salvação. Pai, eu Te peço, no nome de Jesus Cristo, abençoa nossas ovelhinhas, nossos cordeirinhos. Abençoa, meu Deus, nossas moderadoras, moderadores, nossos pastores e pastoras, obreiros e obreiras da Pão da Vida, Deus.
que fazem a tua obra com muito amor no coração. Abençoa e recompensa poderosamente, com saúde, com paz, com milagre da multiplicação, Deus, os dizimistas e ofertantes desta obra, teus filhos e filhas, que trazem os seus dízimos e ofertas para o crescimento, Senhor, para que obras sociais sejam feitas na Igreja Pão da Vida. Abençoa o teu povo, Pai Santo, Pai querido, Deus amado. Abençoa poderosamente, Pai, no nome de Jesus Cristo, e que o Senhor esteja para sempre na direção desta igreja, porque ela nasceu no teu coração. Abençoa todos que compreendem isso e que oram por esta obra. Abençoa, Deus, os que fazem votos e propósitos atendendo o Senhor. Atende rápido, Pai, com urgência, para que saibam que esta obra é tua, é uma obra do teu coração. Que assim seja, para a glória de Jesus Cristo e de Deus nosso Pai. Amém. Amém. Amém, igreja. Amém. Ô, glória. Bora. Como é que você tá? É tempo de vencer. Alô, Ilma. Ilma que está em Cascais, em Portugal. Alô, Glória Félix, Carla Santos, Sinara Carneiro. Alô, Mamãe Maria na Ilha da Madeira. Beijo, Mamãe Maria. Nossas ovelhinhas amadas, queridas, receba o beijo carinhoso, o abraço cheio do Espírito Santo, do pastor Chico Chagas, da pastora Ângela, da pastora Jossanete e toda a Pão da Vida. Pastor, as vovozinhas estão gostando do beijinho, vovô. Pois é, elas falam que amam o beijinho do pastor, e eu quero também dar um beijo em todas as vovozinhas. Obrigado, amor. Todas as vovozinhas e vovozinhos, beijo na cabeça, na bochecha, no coração. Beijo nas criancinhas da Pão da Vida. Eita, pastora, tem tanta criança que não perde um culto no lar. Olha que maravilha. Alô, que coisa mimosa, você. É, Dilma Crochê. Deus abençoe, Dilma. Tudinho. Olha aí. Essas aí foi Raninha que me deu. Quem vai tomar o cafezinho do pastor Chico Chagas com a pastora Jossanete, né, trouxe na xícara que veio da Pão da Vida de Londres. Eita glória. Você está bem? Você está no encontro da alegria. Alô, Yara Vinícius, vai o cafezinho aí, Yara. Alô, Dilma Crochê, vai o cafezinho. Eita glória. Oi, Eliá, homens, a paz do Senhor, Ana Maria Sampaio. Ô, Lória, vai um cafezinho, André Moura, vai um cafezinho aí, André Moura, Maria Paixão. Nesse encontro da alegria. Café você não quer não, né, André? Agora se fosse um chimarrão, mas tem chimarão aqui também. Querida Moreno. Presente. Maria Paixão. Oi, Virgínia. Querida Carla Oliveira. Ana Lúcia de Campina Grande, dá um cafezinho. Parabéns, Ana Lúcia. Beijo do céu sobre a terra. Beijo, Ana Lúcia. Ou de Fortaleza, Ana Maria. Ana Lúcia de Alagoas também, um abraço carinhoso para Cida Abreu, nos Estados Unidos. Meu amado Givanildo, irmã de Neide, vai um cafezinho aí. Marilene, vai um cafezinho. Já vai sim, lá vem Gonçalves. Esse cafezinho aqui, Givanildo e a Neide conhecem, já tomaram dele muitas vezes. Grande Barroso. Vamos juntos. Povo de Porteirinha, em Minas Gerais. Ana Lúcia, Valdenor, vai um cafezinho aí. No encontro da alegria. A Gisele Manta preparando aqui uma galinha caipira, pelo amor, tá ligada no pouco lugar. Povo de descer na Bahia. Gosto da galinha caipira. Aí isso que nós não. Oi, Cátia Mons. Maria Paixão disse: eu quero café, meu pastor. Você gosta, Maria Paixão? Você gosta mais de chimarrão ou de café? Você é gaúcha? Alô, Ângela, que está aqui com a gente, cumprimentando a pastora Ângela. Oi, Ângela. Alô, Bianca Barbosa. Alô, Rita Silva. Eita, glória. Alô, Cátia Mônica. Oi, Maísa. Cornélia Leite. Romilda Fregona. Alô, Jonathan Gonçalves, da Curitiba, Paraná. Povo de Deus. Alô, pastora Lília, pastor Jaison, em Blumenau, Santa Catarina. Alô, Pão da Vida de Santa Catarina. Falei com você hoje, viu, Lígia? Alô, Pão da Vida do Rio Grande do Sul. Pastor Gabs, pastora Leda.
Um abraço, ó. Beijo carinhoso da Maria banda Belasquim do Vilmar, lá em Canguçu. Maria Paixão, ela é teu. Alô, Pão da Vida de Alagoas, Pastor Marcos. Tá vindo 5 pessoas de Alagoas, chega aqui amanhã. É, a irmã Josineide vem com a família dela. Eita. Passar o final de semana com a gente aqui. Tá vindo de Alagoas, vai sair lá 3 da manhã de amanhã, né? Glória a Deus. Alô, Stephanie Alcântara. Alô, Pastor Manuel. Pastor Marcos, Pastora Lisane, Pastora Gisélia. Alô, irmã Lurdinha em Santo Remígio. Alô, Pão da Vida em Alagoas, em Santo Remígio. Beijo no coração. Maria Luísa, povo de Aracaju. Olha a Kênia Morena aí. Alô, Kênia Morena, como é que você tá? Alô, Rita Silva. Alguém perguntou. Leila Cristina, Sandra Cristina. Come sim. Bom demais. Pense no trem bom. Alô, Lígia Nobre Pontal. Lígia é louca pro piqui. Lígia é de Goiás. Se você vê um goiano que não gosta de piqui, tá com defeito de fabricação. Alô, Jaqueline Kubinski, vai um cafezinho, Jaqueline. É, vai Joana Cardoso, lá em no País de Gales, Jaqueline Kubinski, nos Estados Unidos. Oi, Sheila, Pai Senhor. Olha aí, a Lígia tá dizendo, somos muito bem recebidos na casa do pastor, é verdade. Alô, Andréa Tutti. Andréa, você pega o chuchu assim, passa assim, aí. Dê um abraço nele, um beijo, fala assim, o pastor mandou pra você, chuchu. Pois é. O pastor quer muito bem a você, chuchu. Queridos amados de Deus, a palavra de Deus hoje, para a mensagem inicial do culto do lar, Efésios capítulo 2, versículo 18. Pois por meio dele, tanto nós como vocês temos acesso ao Pai por um só Espírito. Meu Deus, que palavra linda. Essa palavra está dizendo assim, por meio de Jesus Cristo, nós temos acesso ao Pai e vocês também, pelo mesmo Espírito que é o Espírito Santo. Elis Regina, um grande abraço, Elis. Queridos, quando houve o pecado adâmico, o pecado de Adão, a desobediência, para que Adão e Eva não comessem do fruto da vida e não tivessem vida eterna, eles foram tirados de lá. Tirados do Jardim do Éden. E ali rompeu-se o laço de paternidade. Pai e filho foi rompido. Mas ali mesmo Deus deu a sentença para que já se preparassem para o grande resgate. É porque Deus, ele nunca deixa as coisas acontecer para depois ele agir. Já no ato, por ser sábio, por ser consciente de tudo que está acontecendo, ele já toma as medidas para o futuro. E ele diz, do ventre da mulher nascerá aquele que pisará a cabeça da serpente, que é o diabo, e nasceu Eva. Nasceu Jesus da mulher de Maria. Ele estava dizendo isso para Eva. Por quê? Porque o diabo seduziu Eva para desobedecer a Deus. Então Deus estava dando naquele momento a sentença que Jesus viria como segundo Adão para resgatar a humanidade. Veja bem, não houve por parte de Deus um desprezo de desprezar o homem. As coisas foram acontecendo e Jesus veio para resgatar. O que essa palavra está dizendo? Que é por meio de Jesus Cristo, tanto nós, dizendo Paulo, nós, como vocês, temos acesso ao Pai, a Jeová, por meio de um só Espírito, que é o Espírito Santo. Essa palavra está dizendo que nós temos acesso. Você sabe o que é acesso? É você chegar perto da pessoa. É você conversar com a pessoa. É você ter intimidade com a pessoa. É de repente você chegar e perceber que tudo está correndo bem porque Deus, nosso Pai, está no controle de todas as coisas. E foi exatamente isso que aconteceu. Só que isso passa tão despercebido que às vezes as pessoas não dão valor a isso. Essa maravilha que Deus nos deu, que é esse livre acesso ao Pai, que às vezes a gente não valoriza, que às vezes a gente não percebe, não se apercebe de que isso está acontecendo agora. Eu estou aqui falando tudo isso e isso tudo está no coração de Deus. Os ouvidos dele estão inclinados. Cada pessoa que fala com Deus, Deus está com os ouvidos inclinados para ouvir. É tanto que ele disse, todo aquele que clamar pelo meu nome será salvo. E sabe o que é que eu fico pensando?
Eu fico pensando que as pessoas, às vezes, por desconhecer a palavra, por não ter intimidade com Deus, não se apercebe do quanto isso é importante, essa intimidade, esse livre acesso a Deus. Ah, irmãos, isso é tão importante. Você imagine você com o coração angustiado, você com o coração perturbado por algum acontecimento da sua vida, de repente você falou, Deus, e Ele já está te ouvindo. Isso é livre acesso. Você vai falar com um empresário, um político, qualquer uma pessoa famosa, um juiz, um promotor, você tem que marcar data, marcar horário, espera dias, às vezes meses. Tem gente que espera anos para falar com uma autoridade dessa. Aí a maior autoridade de todos os tempos, você fala com ele apenas dizendo, Deus. Imagine aí, irmãos, esse livre acesso. Então, ao falar desse livre acesso, eu quero falar para você que é crente, para você valorizar isso. Para você ter amor a isso. Meu Deus, que coisa impressionante, que coisa maravilhosa. Deus me deixa chegar a Ele sem que haja nada que possa impedir, porque não há nada que impeça esse diálogo bilateral, você e Deus. Pai querido, pronto filho, pode falar, estou te ouvindo. Fale, minha filha, estou te ouvindo. Você já pensou o que é isso, irmãos? Às vezes eu fico imaginando na madrugada quantas pessoas orando durante o dia, durante a tarde, toda hora, todo instante, quantas milhões de pessoas não estão clamando pelo nome do Senhor. E Ele no seu poder absoluto e grande demais, ouvindo todo mundo ao mesmo tempo. E eu não posso deixar de falar sobre isso para que você valorize isso, essa intimidade com Deus. Porque, eu vou ser sincero, tem muita gente que gosta de ter amizade com o vereador. Ah, eu sou amigo do vereador fulano, sou amigo do comandante da polícia, sou amigo do juiz, sou amigo... Irmãos, e não valoriza ser amigo de Deus? Quando Jesus Cristo disse... No Evangelho de João, já não vos chamo mais servo, mas de amigos. Não foi vocês que me escolheram, fui eu que escolhi a vós. E às vezes não valoriza esse Deus que quer estar próximo, esse Deus que resolve, quer estar resolvendo as nossas questões, os nossos problemas. Temos que valorizar isso, irmãos. Dá valor ao acesso a Deus. Quando eu fico pensando assim que... Às vezes eu peço uma coisa a Deus, hoje, amanhã já aconteceu. Eu falo, nossa, como foi rápido. Tá vendo? A Renata Toff está dizendo, o juiz com quem eu trabalho, ele não recebe parte nenhuma, nem advogado. Quem quiser falar com ele, tem que falar com o assessor dele primeiro. Pois é. Você já pensou? Eu às vezes achava que tinha um assessor. Quando eu era devoto de São Francisco, eu achava que São Francisco era assessor de Jesus. Olha. É assim não, os católicos? Ou... São Expedito, fala com Jesus, São Francisco, fala com Jesus, Maria, fala com Jesus. Mas não existe isso. O véu do templo foi rasgado. Jesus escancarou as portas do céu, as portas do coração dele, para que nós tenhamos o direito de falar com ele a hora que a gente quiser. Aprenda, crente, a valorizar isso, a dizer, Deus, muito obrigado, porque eu sei que o Senhor me ouve, que o Senhor me escuta, que o Senhor me socorre, que o Senhor está próximo. Ah, como é maravilhoso a gente saber que Deus está tão próximo e que Ele escuta as nossas orações. Quantas vezes você foi consolado sem saber que era o Consolador, o Espírito Santo consolando você angustiado. Deus, tem misericórdia de mim, Pai. E de repente aquele bálsamo, aquela paz. De repente você se conformou com a situação. De repente você passou a aceitar a situação e esperar a providência de Deus. Parece que é um mover seu, né? Parece que fui eu que decidi esperar Deus, mas não fui eu que decidi, foi o Espírito Santo que decidiu. Foi Ele que resolveu acalmar meu coração, o seu coração. Porque às vezes eu peço algo a Deus, e quando Deus diz para mim, aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, eu vou descansar nele, assim como você também. Olha como é importante isso, irmãos. E nós vivemos nessa dispensação de saber que Jesus Cristo morreu para que nós fôssemos filhos de Deus também. Pois por meio dele, tanto nós, Paulo falando, tanto nós aqui, nós apóstolos, como vocês, temos acesso ao Pai por um só Espírito, que é o Espírito Santo.
Passe a valorizar mais isso e quando for orar, diga obrigado, Senhor, pelo sacrifício de Jesus Cristo que possibilita eu falar com o Senhor a hora que eu quero. Pastor Ângela. Certa vez eu orando com Benjamin, acho que ele tinha 6 anos. E enquanto nós orávamos, ele dizia, mãe, como a gente estava deitado na rede, eu dizia, mãe, quer dizer que eu posso falar com Jesus a qualquer hora? Eu disse, a qualquer hora, em qualquer lugar. Na hora que você chamar, você vai entender que Jesus está dizendo, pode falar, Benjamin, eu estou te ouvindo, eu estou aqui. Ele disse, então, mãe, quer dizer que eu posso falar com Jesus andando? Eu disse, pode. E correndo? Eu disse, pode. E atravessando a rua? Eu disse, também. Ali naquelas perguntas, né, aparentemente infantis, ele estava dizendo, uau, que incrível. Eu posso falar com Jesus aonde eu estiver, do jeito que eu estiver e aonde eu chamar? Então, mãe, se eu estiver cozinhando? Eu disse, você pode falar com Jesus. Então ele entendeu que aonde ele estivesse e falasse, ele poderia manter um diálogo com aquele que a sua palavra diz, o véu foi rasgado. A palavra diz, e o véu foi rasgado do alto a baixo, é Deus dizendo, está aberto. Aleluia. Está livre. Está aqui o acesso de vocês comigo. Sabe, eu acredito que em meio a tantas coisas que a gente vive na nossa caminhada, talvez você esteja vivendo esse tempo em que o pastor está chamando a sua atenção e dizendo, valorize esse acesso. Valorize o contato que você tem com o Pai, um contato direto, imediato, através do sacrifício santo de Jesus. Valorize isso e desfrute disso. Certa vez uma irmã fez um comentário, porque eu, pelo menos, eu gosto muito de contar testemunhos. A gente aprende muito nos testemunhos, a gente, sabe, cresce nessas experiências incríveis com Deus. E enquanto eu falava de algumas coisas, ela teceu um comentário dizendo assim, ah, eu espero um dia ter essa intimidade com Deus. Bom, mas você tem. Exatamente. Você tem esse acesso a Ele. Não, o sacrifício de Jesus não foi só para mim, para o pastor, foi para você. Foi por nós. Então, qual é a diferença, pastor? A diferença é que você não desfruta. Desfruta disso. Será que você parou para pensar que Deus é totalmente interessado em se relacionar com você? A visitação de Deus no jardim todos os dias para falar com Adão e Eva. Pensa aí. Ele é o maior interessado em conversar conosco, em nos dar instruções, em manter uma comunhão, em te ajudar, em te abençoar. É sim. Sabe, esses dias eu fiquei pensando em tantas coisas e eu lembrei, eu disse, Deus, como tu és maravilhoso. Porque na minha ignorância de Bíblia, o Senhor se revelava para mim de várias maneiras. Eu falava isso ontem com as irmãs do call center e a gente, se deixar, a gente passa horas conversando sobre isso. Porque eu disse, olha como Deus é bom. Eu disse, Deus, o Senhor já falava comigo, já se revelava para mim, mesmo sem eu entender. Então era eu lá andando de bicicleta, olhando para o céu, uma criança de 11 anos, e a minha sensação era, que coisa estranha, eu me sinto estranha nessa terra. E não era um sentimento de, eu acho que eu sou um extraterrestre, não era isso, era, eu não sou daqui. O meu sentimento era esse, eu não sou daqui, eu me sinto uma estranha aqui. Eu olhava para o céu e isso sempre vinha ao meu coração. Então eu entendo, era Deus dizendo, é filha, esse lugar aí é passageiro, viu? A sua pátria é aqui, por isso que você está olhando para o céu, a sua pátria é aqui. É o céu. Aleluia. E dentro de tantas revelações que o Senhor dava, eu disse, gente, que coisa linda. Deus dava visões, um tempo desse eu estava conversando com o Jomai dizendo, Deus dava visões na minha adolescência, eu não entendia, pastor. Hoje eu entendo o que, que era Deus dizendo, olha aqui, quem é que está buscando te despertar para um relacionamento? Quem conhece o teu amanhã? Deus dava revelações, sabe? Visões assim, tipo, eu tinha uma visão em sonho, quando era no outro dia na padaria, eu via aquela pessoa que eu nunca tinha visto na minha vida. Então tinha alguém que estava dizendo para mim, eu conheço o teu amanhã, eu conheço os teus dias, eu estou te mostrando que eu sei que amanhã, nesse exato momento, nesse exato lugar, você vai ver essa exata pessoa. Oh, glória a Deus! Sabe, a gente precisa desfrutar disso. A gente tem um contato tão incrível com o Senhor
E às vezes você passa o dia todo conversando com todo mundo, mandando mensagem, ninguém te responde, você é chateado e Deus dizendo, não falou comigo. Você buscando todas as formas de soluções, querendo conselho, esperando a sua vez numa fila e Deus dizendo, tô aqui, você ainda não me chamou. Fala comigo. Me chama. Oh, Deus do céu. Como a gente precisa despertar para isso. Fale com Jesus. Irmã, mas ele vai falar comigo? Ele vai me responder? Ele vai me ajudar? Você acha que um Deus que enviou o seu unigênito para morrer na cruz do Calvário por nós, que ainda nem o reconhecemos como Salvador, por nós antes mesmo da fundação do mundo, você acha que ele não tem prazer em se relacionar com você? Eu te desafio a fazer isso. Chama ele, conversa com ele, busca ele para você ver se você não vai ter as mais lindas conversas. Eu tô sozinha aqui, irmã. Ótimo, perfeito, um particular, literal com Deus. Conversa com ele no carro, conversa com ele andando, conversa com ele aí na cozinha, irmã. Pensa numa coisa maravilhosa, é a gente fazendo as coisas dentro de casa e Jesus falando com a gente. É você orando, lembrando o teu marido que está passando uma prova e você falando com Jesus e dizendo, acalma o teu coração, eu estou trabalhando lá. É você dizendo, Deus, eu não sei o dia de amanhã, mas eu sei que eu posso contar com o Senhor, então acalma o meu coração e eu quero descansar nessa certeza que eu tenho a tua presença que me sustenta e me sustentou até aqui, então, Senhor, me ajuda. Sabe, até para a gente buscar e desfrutar disso, a gente precisa se esforçar, irmãos. A gente quer ver Deus, pastor, como aquela... Ah, o meu Deus, o meu Senhor que vai fazer tudo por mim, ao ponto de você querer que até isso o tempo todo ele fique te lembrando. Ei, eu tô aqui, fala comigo. Ei, hoje você não conversou comigo. Ei, hoje você não me agradeceu. Ei, hoje você não me adorou. Você quer o tempo todo que Deus faça tudo quando tem coisas que sou eu e você que temos que fazer. Verdade. Nós temos que fazer. Você falou com Jesus hoje? Você deu um bom dia bem especial para o Espírito Santo? Certa vez eu vivi uma experiência, eu já pedi para viver de novo, mas isso não me aconteceu. Eu dei um bom dia assim, com tanta vontade para o Espírito Santo. Sabe aquele dia que você está com muita vontade, pastor, de falar com o Espírito Santo? Eu naturalmente assim, bom dia, Espírito Santo. Era uma alegria tão grande saber que tinha Espírito Santo. E eu senti a presença no meu corpo todo. Sabe aquele arrepiar no corpo todo? Era o Espírito Santo dizendo, eu estou aqui, eu faço parte da sua vida. Eu estou aqui com você. Estou presente no seu dia, estou em todo o seu ser. E eu me senti assim, incrivelmente abraçada, amada, sabe? Só que aí depois eu disse, Deus, por que que eu não sinto? Aí no outro dia, o que você fez, pastor Anjo? No outro dia eu queria viver a mesma coisa. Foi tão maravilhoso que no outro dia eu disse, bom dia, Espírito Santo. Esperando viver a mesma coisa. E aí? E aí que não aconteceu. E isso quer dizer que o Espírito Santo não estava nesse dia? Não, isso quer dizer que muitas vezes aquilo que nós temos todos os dias, nós tratamos de forma tão comum que você não valoriza. Aí Deus não vai deixar você sentir isso todo dia. Porque você não valoriza, pastor. É verdade. Você vai ficando. É como o arroz e o feijão que está todo dia na mesa e você esquece de agradecer pelo arroz e pelo feijão. Porque você tem todo dia, mas o arroz e o feijão você só tem todo dia porque a bondade de Deus está sobre a tua vida. O favor dele está sobre a tua história. Aí você esquece de agradecer, você só quer agradecer pelo aquilo que você não vê todo dia. Você só fica impactado se for uma coisa que não acontece todo dia. Mas deixa eu te dizer, seja impactado todos os dias pela presença de Deus, pela voz do Senhor, pelo contato que você tem com Ele. Entende? Então bora lá. O amor de Deus por nós é tremendo demais. E é muito lindo a maneira que Jesus declara a sua amizade sobre nós. João 15:15, qual o pastor já falou, diz: já não vos chamarei servos, porque o servo não sabe o que faz o seu senhor, mas tenho-vos chamado amigos, porque tudo quanto ouvi de meu Pai vos tenho feito conhecer. Gente, a gente não valorizar isso, pastor. A gente tratar isso é tremendo. A gente tratar isso como se fosse qualquer coisa. Tá bom, Deus é meu amigo. Não, é uau! Deus é meu amigo! Aleluia!
A palavra de Deus diz que a intimidade do Senhor, em outras versões vai dizer, os segredos, pastor, do Senhor são para os que o temem, o buscam, o amam. Agora pensa aí. Não é qualquer coisa não, viu? É os segredos de Deus. A intimidade de Deus. Não é qualquer pessoa chegando para você e dizendo assim, ei, psiu, quero te contar um segredo. Eu tenho algo para compartilhar com você. É Deus. É Deus. Eu faço muito isso. Eu digo, Deus, eu quero muito as suas visões, as suas revelações. Por que que às vezes o Senhor não me dá? E por esses dias eu entendi. E era Deus dizendo, você está muito acostumada, Ângela. Filha, você está muito acostumada a só querer ver. E se apoiar no que você vê. Porque eu digo, Deus, se eu sonhar, a visão é muito clara. Então eu sei exatamente o que é aquilo ali. Se o Senhor me der uma visão em sonho, eu confio muito. Então o Senhor está dizendo, sim, você confia muito só nas visões em sonho, ou você confia muito na voz que você reconhece? A voz do seu bom pastor, a voz do seu Senhor. Não, Senhor, eu confio na tua voz. Aleluia. Então pronto, é tempo de aprofundamento. Confia na voz. Não confia só em querer ter as visões. Confia no que você ouve, filha. Sabe, você vai buscando e vai se aprofundando e vai vivendo. E o que que você fala sobre experiências? Eu digo que experiência com Deus, além de te fazer, não é que a gente precise disso para ter certeza, mas como é que alguém vai chegar para mim, pastor, e dizer que Deus não existe? Como? Me diga aí. Eu digo, Deus, o Senhor é muito bom, porque não tem como alguém chegar para mim e dizer isso, porque eu sei que o Senhor é real. Mas as experiências com Deus, essas maravilhas, esse sobrenatural, faz a gente desejar conhecer Ele. Aí você vai querer ouvir a palavra, você vai querer a oração, porque você sabe que é o seu contato com Ele. Você vai querer saber tudo sobre Ele, buscar Ele, sabe, navegar nos rios do seu amor. Então há um despertar. E nós temos tudo isso. Nós temos a sua palavra. Nós temos as experiências com Ele. Nós temos esse contato através da oração. Nós temos. E se você disser, eu não vivo isso, então busque, porque é para você também. Para todos. É para todos nós. Para todos que o reconhecem como Senhor e Salvador da sua vida. Busque isso porque eu creio que Deus não ia nos fazer ter esse direcionamento hoje se não fosse para dizer para você, eu quero que você esteja bem íntimo de mim. Que você esteja próximo, muito próximo de mim. Que você viva, viva muito essas experiências comigo. E de tanto falar, a gente é despertado. Deus está falando porque Ele quer te despertar. Deus está falando porque Ele está te chamando. Deus está falando porque você precisa dEle e Ele te ama. E eu fecho dizendo, eu gosto muito de falar isso. E eu amo quando as pessoas são despertadas por isso. Porque eu fui muito despertada através de outros testemunhos. Porque eu penso, Deus, o testemunho de hoje não é diferente do testemunho dos antepassados. Então, quando eu vejo na Bíblia as experiências de um Abraão, eu fico, Deus, o Senhor chamou ele de amigo, mas aqui o Senhor está dizendo que o Senhor chama a gente de amigo também, porque o Senhor nos fez conhecer aquilo que o Pai te revelou. Então, hoje o Senhor faz isso conosco. E aí eu me lembro que meu irmão chegou e disse assim, de tanto ouvir, uma coisa é você ouvir, outra coisa é você viver, né? E ele disse, Ângela, eu tive uma experiência com Deus tão grande. Eu disse, foi? Ele disse, eu acordei, eu tinha orado, e eu acordei de madrugada, uma voz me chamando. Chiquinho. E ele disse, pai. Ele achou que era pai. Aí ele disse, eu ouvi de novo. Chiquinho. Aí ele disse, pai. A terceira vez, filho, Deus é o Senhor. Ele achou parecido com a voz de pai e depois disse, é Deus que está me chamando. E ele ficou impactado e ali foi aquela abertura para ele buscar a conhecer a Deus. E naquela hora eu disse, pois é, imagina a experiência de Samuel ainda pequeno. E o que aconteceu com Samuel? Ele achou que era Eli.
qual era a voz que ele conhecia que estava perto dele ali, naquele local? Era o sacerdote Eli. É o senhor que está me chamando, não sou eu não. De novo, é o senhor, não sou eu não. Então vá dormir, porque da próxima vez diz, eis-me aqui, senhor, porque é o senhor que está te chamando. Olha que incrível. Então a experiência faz a gente buscar conhecer a Deus, ter mais de Deus. Oh, glórias. Seja muito, muito animado, muito encorajado, muito impactado pela busca das experiências com Deus e da busca do conhecimento de Deus. Amém? Fala com o Senhor aí, que se Ele está dizendo isso para nós hoje, é porque tem algo que Deus vai te fazer viver. Com Ele! Com Ele! Com Ele! E vai ser simplesmente incrível, vai marcar a sua caminhada e você vai desejar muito mais, e isso te fará, sabe, buscar, desejar, vivenciar e viver mais intensamente uma vida com o Senhor que está conosco em todos os dias. Deus te abençoe em Cristo. Glória a Jesus. Nós vamos tocar um hino chamado Te Agradeço, Jesus, do Nabucodonosor. Porque nós temos que agradecer. Agradecer porque não merecíamos esse livre acesso ao trono de Deus, ao coração de Deus, mas Ele nos deu. Parabéns para o amado irmão Marco Antônio, evangelista da Pão da Vida. Hoje é o aniversário do Marco Antônio. Parabéns. Meu caminho certo, meu lugar seguro. A tua palavra em mim quero fazer valer. Senhor, cumpra em mim o teu querer. Mesmo nos momentos de
24 horas com você. Rádio Pão da Vida. A rádio da família. Rádio. Rádio Pão da Vida. A rádio do povo de Deus. Eita Jesus! Agora são 11 horas mais 22 minutinhos. Aqui Rádio e TV Pão da Vida, falando de Mossoró, no estado do Rio Grande do Norte, para o Brasil e para o mundo. É o Espírito Santo. É tempo de vencer. É tempo de amar. Espírito Santo. A irmã pediu aqui, pastor, o hino Saradas para Sarada, pastora Márcia Morgana. Eu queria ouvir. Você vai também para o canal Pastora Márcia Morgana, que tem lá para você baixar, viu? Você pode baixar os hinos da pastora Márcia Morgana no canal dela, canal Pastora Márcia Morgana. Vamos ouvir esse hino e logo em seguida tem conselhos e testemunhos. Fui sarada para sarar a outras ao te tocar. Tua virtude me curou. Tua presença me atrai. A tua voz me traz paz. O que eu sonhava e precisava em ti encontrei. Sarada, curada, restaurada. Sarada, curada. De Deus em Êxodo 15, 26 diz: Eu sou o Senhor que te sara. Pela unção de Deus e no poder de Deus, sarada, curada. Tua virtude me curou. Tua presença me atrai. A tua voz me traz paz. O que eu sonhava e precisava em te encontrei. Sarada, curada. A tua voz me traz paz. O que eu sonhava e precisava em te encontrei. Sarada, curada, restaurada. Sarada, curada, restaurada. Sarada, curada.
Deus sempre prova a fé dos que são escolhidos, e a todo momento Ele está provando a fé dos teus filhos. Se você está sendo provado, se tem fé já não é um derrotado, pois a fé é a força que move as mãos do Senhor e nos traz a esperança espiritual. A fé é a arma que faz o bem triunfar sobre o mal. Foi pela fé que Josué Jesus maravilhoso, Jesus grande, Jesus poderoso. Crente não entra um ano novo com o pé direito não, meu irmão. Não. O crente não acredita nessas coisas que o ser humano inventa. Entra com o pé direito, suba com o pé direito, sai. Quando descer da cama, desça com o pé direito. Quando sair de casa, sai com o pé direito. Que história. Não, eu creio em pé de coelho, meu irmão. Se desse sorte, o coelho não tinha morrido para perder o pé dele, não. Misericórdia, não. Não é não, pastor. Imagina o pobre do coelho. Ai, Jesus. Não, que eu acredito na sorte com pé de coelho. O pobrezinho do coelho morreu para perder o pé. Você está acreditando que ele dá sorte? Eita, Deus. Ele é Deus e não muda, está sempre pronto a te defender. Eita glória! Vamos trazer conselhos e testemunhos, meus amados, queridos de Deus. Vocês estão tudo rindo, né, da história do coelho? É. Pastor, a Natália... Eu vi um cara com chaveiro na mão, um pezinho do coelho no chaveiro. Isso tem tempo já, eu falei... Isso é um pezinho do coelho, né? Isso é... Aí você acredita nisso, é meu amuleto. Eu digo, isso aí traz sorte pra você? Traz. Então trouxe azar pro coelho, que ele teve que morrer pra você poder pendurar o pé dele aí. Era um pé original mesmo, aquele que eles fazem, ele empalha, resseca, não sei como é que é, e bota lá. Não, meu irmão. Não, eu tenho medo, o gato preto cruzou a estrada. Meu irmão, pode passar 1 milhão de gatos, não tô nem aí. É uma escada, passar debaixo da escada, não. Eu posso passar com medo dela desabar e cair na minha cabeça, mas eu tenho medo porque eu estou passando debaixo de uma escada, porque o dia vai ser ruim, porque eu passei debaixo de uma escada. Isso aí não, meu irmão. Que conversa é essa? O dia do crente é guiado pelo Espírito Santo, não é não, Chiquinha? É. A Natália Ferreira, pastor, está perguntando: bom dia, posso dizimar por aqui? Acho que você é novo no canal, Natália? Pode sim, minha amada. Se você quiser dizimar aqui pelo Superchat, pode. Mas tem também os pixes, as contas, né? Deixa eu mostrar para os irmãos aqui, amados, porque às vezes você quer fazer pelo... O Superchat também é uma bênção, é uma maravilha. Toda maneira que, às vezes, no começo, pastora, no início, algumas pessoas ficavam com medo de dizimar pelo Superchat e, de repente, a gente não receber, né? Muita gente dizia assim, mas... Não corre o risco não de eu entregar meu dízimo por aqui e vocês não receber, não. A plataforma do YouTube é muito perfeita, não tem perigo nenhum. Mas está aí, olha, debaixo dos vídeos, cada vídeo na descrição tem as contas de vários bancos, né? E se você quiser dizimar pela Caixa Econômica, deixa eu botar aqui para vocês. As amadas já estão botando aí. O pessoal que está conosco aqui das moderadoras são muito eficientes, né? E a gente já tem essas contas de todos os bancos aqui, amados, exatamente por isso, né? Para a gente poder... Muita gente diz assim, não gosto de... Muita gente pensa que não tem Pix, não pode fazer Pix. Na verdade, não tem nada a ver. Quem não tem Pix, pode fazer Pix também, sem problema nenhum, né? Mas se você quiser fazer transferência, tudo bem também, né? Tem todos os bancos para você fazer sua transferência, para você ajudar... A gente não tem conta digital de banco, porque também os bancos digitais são bons, mas é um problema quando você tem qualquer uma coisa para resolver. Por exemplo, ontem mesmo eu fui no banco resolver um problema aqui, foi uma maravilha, né? Eu chego lá, eu vou direto no gerente do banco, já chego lá, resolvo na hora, não tem nada de ficar pendente para depois, né? Tem essa facilidade de você ter esse livre acesso
ao gerente do banco. Ontem eu cheguei lá, na mesma hora, só tinha uma pessoa ele atendendo, esperei ele terminar de atender, ele foi lá me atender, resolveu o problema, sem problema nenhum, né? Porque às vezes eu tinha bloqueado um cartão, eu acho que eu botei a senha errada, né? Bloqueei, quando cheguei lá ele desbloqueou na mesma hora, ele falou para mim, não precisava nem você ter vindo aqui. Bastava você ter enfiado no caixa eletrônico, ele ia pedir os dados, você mesmo desbloqueava. É o mundo ficando moderno e a gente às vezes não se apercebe que tem muita coisa hoje que você resolve acessando pela internet, né? Acessando o caixa. Irmãos, presta atenção nesse pedido de conselho aqui. Cadê Jesus? Vamos atender esse conselho para a gente direcionar a palavra. A paz do Senhor Jesus, boa noite, Pão da Vida. Eu sou Pão da Vida à distância. Querida Heloísa Ferro, Deus abençoe, minha amada. Do ministério e fui agraciada como líder do ministério infantil. Tenho exercido, para a honra e glória do nosso Deus, essa liderança com excelência, sempre buscando a face do Senhor em tudo que eu faço. Em 2022, eu tive a minha bebê, fiquei de licença, e nesse tempo eu deixei a minha auxiliar na frente da liderança. Aconteceu várias coisas, e que tudo que acontecia eu passava para os meus pastores. Resultou que ele disse, faça a reunião e se for necessário, tire essa tia, porque o foco todo era nessa tia. Fiz a reunião, antes disso eu tinha orado a Deus, porque se fosse da permissão do Senhor, ela saía. Caso contrário, o Senhor iria mudar, né? O ministério iria mudar o pensamento dela e o que ela tinha planejado. Terminou, resultou que ela pediu para sair, então saiu, ficamos numa boa. Só que a erva daninha não só estava só em uma tia, estava em duas. E eu já vinha observando as três, e a confusão toda foi entre elas três. E uma só saiu como culpada. Então, o Senhor, orei ao meu Deus novamente e disse, meu Deus, não me deixe enganar, abre os meus olhos espirituais para que eu fique atenta com essas duas que ficaram. Amém. Uma delas se levantou para ser dirigente do coral. Amém, do coral infantil. Como eu ainda estava na licença, ela começou a fazer, o meu esposo levava minha filha, via algumas coisas de errado, comunicava a mim. E teve um momento que eu fui levar minha filha para os ensaios. Vi as coisas realmente erradas, fui para onde? Buscar a face do Senhor. Porque tudo que nós for fazer, a gente tem que pedir direcionamento a Deus. Passei a informação para os pastores e disse que iria conversar com ela. Nada faço sem os meus pastores estar ciente. Fui, conversei com ela, disse que as coisas estavam erradas. Então, assim, existem pessoas dentro da igreja que não gostam de ser liderado se não for pelos pastores. O que resultou? É verdade. Pelo fato dos pastores dar muita ousadia a ela, ela se cresce contra mim. Chegou o ponto dela gritar comigo no coral das mulheres, onde nós fazemos parte. Isso me deixou muito chateada. E esse acontecimento eu não contei para os meus pastores. Por quê, pastor Chico Chagas? Porque eu estava numa obra e eu não podia parar essa obra. Estávamos em um período de festividade. Então eu continuei em oração e fazendo o que o meu Deus estava me direcionando. E assim foi feito. E quando terminou a festividade, orei ao meu Deus novamente e disse, vou pedir um gabinete ao pastor e vou pedir para sair. Porque não tem condições, pastor Chico Chagas. Eu estar como liderança, outra pessoa que é só regente,
se levantar contra mim e dizer que não deve nada a mim, que não deve satisfação a mim e que não tem que passar nada para mim, que as coisas é entre ela e o pastor. E assim foi feito, sem ao menos me comunicar. O senhor sabe qual foi a ideia que ele teve? Foi de separar, botar uma liderança para o coral, botar uma liderança e sair botando liderança. Quando eu pedi o gabinete com ele, expliquei tudo e disse que o Senhor, que proveu a Deus, eu saí porque não tem condições. Agora eu faço a pergunta, meu pastor. Provém de Deus levantar uma liderança e os pastores haver desconfiança? Porque é isso que eu estou passando, pastor. Eles dão corda para outras pessoas e eu não sei o que é que está acontecendo. Eu não sei o que é que está acontecendo mesmo. Então isso está me afetando. Então eu pedi saída. Eu quero ficar como tia do ministério, como discipulada do ministério, discipular crianças, que foi isso que Deus colocou no meu coração. Mas como liderança, meu pastor Chico Chagas, eu não quero mais. E ele chegou a mim, depois que eu expliquei, que eu disse o que eu estava passando, ele achou que eu não estava passando nada. E quem estava passando por estreito era essa pessoa, porque ela sempre falava as coisas mal de mim. E eu tenho testemunha do que ela fez comigo e do que ela estava fazendo comigo. E quando ele soube, ele ficou surpreso. Falou com a pastora e a pastora, tanto o pastor quanto a pastora, chegou para mim e disse: nós não aceitamos a sua saída. Eu olhei para ele e perguntei: por que não aceitar? Porque eu estou precisando do momento para mim. Pastor, chega momentos que eu nem quero ir mais para a igreja. Por que eu não quero ir? Porque eu não quero estar cobrindo escala. Porque as pessoas não têm responsabilidade. Então, se não tem responsabilidade, vai quem está. E eu, como liderança, eu tenho que estar cobrindo a vaga das pessoas que não podem ir. Então, assim, existem pessoas que têm amor pela obra, mas não têm compromisso, mas não querem compromisso. Então, é pesado para mim. Eu quero que o Senhor me aconselhe em nome de Jesus, porque eu realmente estou desesperada. Agora há pouco aconteceu um outro episódio onde eu fui questionada pelo meu pastor a respeito de uma separação. Eu tenho que ter, como a liderança, eu tenho que ter uma pessoa para me ajudar. Então, se eu não tenho essa pessoa, eu vou distribuir função. Então, eu distribuí uma função para uma pessoa para ser coordenadora de peças nas datas comemorativas. Eu preciso de uma pessoa para que esteja na frente do coral do Ministério Infantil. Porque eu em tudo não dá. Eu tenho família, eu tenho vida secular. Eu amo fazer a obra do Senhor, mas está pesado para mim. Eu tô com problema de saúde, pastor. E quero resolver tudo isso. Tenho duas filhas pequenas. Tenho a minha família e eu não estou entendendo porque eles não querem que eu saia. E eu quero, em nome de Jesus, eu quero que o Senhor me aconselhe a respeito disso. Se eu estou fazendo errado, o Senhor me aconselhe, o Senhor me diga o que é que eu estou fazendo de errado, aponte meus erros. Mas, pastor, eu não estou mais aguentando. Eu não quero chegar a esse momento de não querer mais. E eu sinto isso, eu oro a Deus para que isso não aconteça, mas eu já estou sentindo vontade de ir até de sair do ministério, pastor. Por ele não querer que eu saia como liderança, que ele não quer aceitar a minha saída como liderança. E eu quero ser só tia do ministério, eu quero exercer, sim,
porque eu amo criança, mas como liderança eu não quero. Eu não quero ouvir a palavra como eu ouvi. Eu investiguei, ele disse a mim que me investigou. Pastor, eu tenho nove anos de ministério, a igreja tem 11 anos de ministério. Então quer dizer que os meus pastores não conhecem quem eu sou. Meu esposo trabalha na obra, eu também trabalho na obra, eu sou diaconisa junto com meu esposo. Será que o nosso Deus vai levantar uma diaconisa que deixa dúvida aos nossos pastores? Levanta uma liderança que deixa dúvida aos nossos pastores? Eu sinceramente estou com dúvida. Será que eu estou sendo errada? Ou será que ele está sendo, ou ele está sendo certo e eu errada? Eu estou com dúvida sobre tudo isso. Então eu estou em oração. Sobre a minha oração com Deus, eu sinto paz. Eu não estou vivendo mais aquele aperreio, eu não estou tendo aquela respiração ofegante de aprontar isso, de aprontar aquilo, de fazer isso, de fazer aquilo. Não, eu não estou mais sentindo isso. Então ele disse para mim que só me dava 2 meses para eu cuidar da minha saúde, mas depois eu voltasse. Não, eu não quero mais, essa desconfiança sobre mim, eu não quero. Eu faço a obra do Senhor e eu não preciso estar escondendo nada de ninguém. Eu estou contando só, fazendo um resumo. Eu mandei 2 áudios, um de 7 e o outro de 8. E eu peço perdão ao Senhor por esse áudio enorme, mas esse é o áudio que eu estou resumindo tudo, meu pastor. Eu liguei, mas eu não consegui falar com o Senhor, mas eu fico grata. Se o Senhor puder colocar no ar, eu não quero ser identificada, mas se o Senhor puder colocar no ar e o Senhor puder me dar o conselho, amém. Todos os dias eu estou participando, estou assistindo culto no lar. O Senhor abençoe a vida do Senhor e de toda a sua família, da pastora Jossanete, da Angela Bete, do pastor Bom Dia Jesus, que é maravilhoso, da Aquelinha que voltou. Glória a Deus, aleluia. Estávamos realmente precisando de vocês, que vocês realmente voltassem. Então, o Senhor abençoe todo o calçante, toda a equipe Pão da Vida. Fica na paz do Senhor e desculpa pelo horário. Amém, querida. Primeiro eu queria dizer que tem situações na igreja, eu digo isso com conhecimento de causa, porque pastoreio a igreja sede e auxilio os pastores em todas as congregações da Pão da Vida, onde tem igreja Pão da Vida. Os pastores falam muito comigo dos seus problemas e quando é coisas que eles querem alguma orientação, falam comigo para resolver. E a situação de um pastor para decidir as coisas, às vezes ele esquenta a cabeça, porque não é que ele queira proteger ninguém, é que ele quer resolver de uma maneira que não arrume desarrumando, né? Porque, queira ou não, a intenção do pastor é proteger a sua ovelhinha e proteger a família dessa ovelha. É difícil, viu? Mas uma coisa eu vou lhe dizer, minha irmã. A palavra de Deus diz que aquele que não cuida da sua família não é digno de cuidar da obra de Deus. Então, o primeiro ministério na vida de um crente é a família dele. É a família. Entenda por família, todos os membros da família, mas valorizando mais a esposa ou o esposo, o casal e os filhos. Porque, olha, existem muitos filhos de crentes que não querem mais ser crente. E a igreja, ela sempre terá os seus problemas. Por quê? Porque ela é composta de seres humanos e nós somos imperfeitos. Mesmo que você conduza a igreja com muito amor, com muito cuidado, com muito zelo, mesmo assim a igreja tem pessoas com os pensamentos mais diversos, porque aquilo que eu penso que é certo, às vezes você acha que é errado. O pastor vai tomar uma decisão, na cabeça dele está dizendo, eu estou certo. A decisão é essa. Mas na cabeça do irmão lá, vai dizer, está errado. Então as opiniões
elas são as mais divergentes possíveis, mesmo na vida dos crentes que têm a palavra de Deus, que conhecem a palavra de Deus e que respeitam a palavra de Deus. Mesmo assim é muito divergente. Então, como você disse, eu estou em tempo de sair do ministério, eu vou dizer a você, não saia do ministério, dê um tempo, né? A situação ficou meio assim. E outra coisa, um dos piores problemas que existe dentro das igrejas chama-se inveja, ciúmes. Tem pessoas que têm inveja de alguém porque ocupou um cargo na igreja. Meu irmão, procure servir a Deus com o que Deus tem para você servir. Não queira servir a Deus somente do seu jeito, não. Eu quero só se for assim. Não, não queira assim, não. Queira do jeito que Deus quer. Sirva a Deus com desprendimento de coração. Jesus Cristo disse: aquele que quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, toma sua cruz e caminhe. Os pastores enfrentam muita luta, eu também, muitas lutas, e olha que a Pão da Vida, graças a Deus, é uma igreja muito boa, mas mesmo assim não deixa de dar problema, mesmo assim não deixa de você ter que tomar decisões que vai machucar o seu coração, você se machuca e machuca outros, porque tem decisão que tem que ser tomada para proteger, porque o pastor que é zeloso com a obra de Deus, ele coloca a obra acima de tudo, abaixo só de Deus, né? Só de Deus. E ele tem que proteger a igreja. A igreja que eu digo é a instituição, não é o prédio, não. Uma instituição, a igreja em si, ele tem que proteger. E para proteger a igreja, essa proteção tem que começar pelos membros, pelas ovelhinhas, pelas pessoas que fazem parte da igreja. Você nem imagina como é difícil você conduzir muitas pessoas e às vezes você tem que dizer para um e para outro: irmão, olhe para isso aqui com misericórdia, veja isso aqui com amor. É difícil. Uma irmã falou para mim agora, ela mora nos Estados Unidos, ela disse para mim: pastor, eu fui numa igreja aqui nos Estados Unidos e quando eu cheguei lá, eu fiquei tão envergonhada, porque quando eu cheguei lá, pastor, era um desfile de moda lá, e eu fui com um vestidinho simples, calcei uma sandalinha e fui tranquila, porque aqui nos Estados Unidos as pessoas vão para o shopping de roupa comum, e eu fui para a igreja. Quando eu cheguei lá, parecia que tinha entrado um ser de outro planeta, ficou todo mundo olhando para mim e eu olhando para aquelas mulheres. Eu falei: deve ter casamento aqui na igreja hoje, o pessoal está muito arrumado. Mas não era, era um culto normal. E eu saí de lá muito mal por causa dos olhares. A igreja também tem esse problema, a forma de olhar, a forma de ver as pessoas. Porque você, às vezes, você quer que a pessoa se vista dentro dos seus padrões. Tem irmãs que são conservadoras, elas gostam de se vestir, né? Sempre manga comprida, bem fechadinho, tudo, roupa, saia lá embaixo. Tudo bem, minha irmã, não tem problema nenhum você se vestir assim. Tá ótimo, é assim que você se sente bem, é. É assim que você quer servir a Deus, é. Pronto, maravilha, Deus te abençoe. Agora não queira que todo mundo seja igual a você. Porque todos nós somos diferentes uns dos outros. Nem os dedos da mão são iguais. Né? Chegaram para mim e falaram: pastor, aquela irmã ali, pastor, ela já tem, acho que uns 60 anos, ela se veste como se fosse uma menina, salto alto, não sei. Eu digo: minha irmã, pelo amor de Deus, você está olhando para a vestimenta da irmã. Irmã, venha para a igreja para olhar para Jesus Cristo, irmã, pare com isso. Não fique olhando para as pessoas como elas se vestem, como elas são. Você já está indo, amorzinho? Pegar, pronto, tá certo. Eu vou, assim que terminar, eu vou. Tá bom, tranquilo. Então eu disse para ela: irmã, quando nós vamos para a igreja, nós vamos para o culto. Você sabe o que quer dizer culto? Culto quer dizer cultuar, adorar, glorificar o nome de Jesus. Como é que você vai para uma igreja olhando para a roupa dos outros? Batendo na outra. Ei. Olha quem está aí, a ex-mulher de fulano. E essa mulher é crente?
Eu achei que não era. A roupa dela. Um vestido só de alcinha. Não olhe para isso não, irmã. Porque Samuel chegou na casa de Jessé e foi olhar para Eliabe. E Jesus disse a ele, esse aí eu já rejeitei. Sabe quem era Eliabe? Era o filho primogênito de Jessé. A Bíblia faz questão de dizer que ele era um homem vistoso, um homem bonito. Jessé olhou para a beleza dele. E Deus mandou buscar Davi. Aleluia. Lá de trás da malhada, humildezinho, sujinho, vestido numa roupinha de couro. E consagrou ele rei na frente de todo mundo. Deus disse, Jessé, esse aí eu já rejeitei, Jessé. Você olha para a aparência, mas eu olho para o coração. Então hoje um grande problema que nós temos nas igrejas é isso. É obreiros que estão na igreja que querem ser mais importantes do que os outros. Eu sou mais amigo do pastor, o pastor gosta mais de mim, eu tenho acesso a ele, ele me obedece, ele me escuta, ele gosta de ouvir meus conselhos, o pastor faz isso, o pastor faz aquilo por mim. Irmão, não queira isso não, não queira isso não, porque isso é muito feio. Queira servir a Deus, eu vou servir a Deus com a minha simplicidade, com a minha humildade, com aquilo que eu tenho de bom. Eu vou servir a Deus com o que eu tenho de bom, porque o que eu tenho de ruim eu quero que Deus tire. Tire isso de mim, Senhor. Tire isso de mim. Tem obreiro, irmãos, que ele só quer servir a Deus se estiver sendo elogiado. O combustível dele é elogio. Ele prega, fica olhando para você. Você tem que dizer, ô palavra, parabéns. Irmão, não precisa ninguém lhe elogiar. Porque o que merece honra e glória é Jesus Cristo. Ele nasceu e foi posto numa manjedoura. Morreu pendurado numa cruz. Para que você quer elogio? Tem irmão que é narcisista. Quer ser o mais importante, o mais bonito. É egocêntrico. Está na igreja achando que todo mundo faz errado, só ele faz certo. Não queira ser assim não, pelo amor de Deus. É triste a pessoa ser assim. Só quer ser melhor do que os outros. Olha aqui, André Atuto está dizendo, eu saí do ministério que estava 3 anos por imaturidade do pastor. Estou fora há mais de 1 ano, ele vive ligando para eu voltar, pois faço falta no grupo de diaconato. Eu não tenho vontade de voltar. Servir a Deus é renúncia. Renúncia. É por isso que tem gente que vai para a igreja e não quer se envolver com nada. Tem muita gente que eu vou lá só adorar, eu vou lá só ouvir a palavra, vou lá só ver o que é que está acontecendo, mas olha, não quero saber de nada, eu não quero ser nada na igreja, eu quero ser só membro, sentar lá com a minha bíbliazinha, abra a bíblia, pronto, eu abro, pronto, eu acompanho, está tudo aqui, eu estou aqui para ouvir a palavra de Deus, mas eu não quero envolvimento. Tem pessoas que têm medo de se envolver, e é difícil também para o pastor. Então ajude o seu pastor, sendo sincero com ele e sendo aquela pessoa que quando for conversar com ele, converse só. Converse só. Aqui na sede da Pão da Vida, eu tenho feito de tudo para ser um pastor que faz as coisas com muito amor, mas é muito difícil. Porque você mexe com muitas pessoas, né? Pessoas de todo jeito. E uma coisa, irmãos, que eu fico, de vez em quando eu tenho que estar chamando a atenção, é o que é que eu percebo na igreja. Talvez vocês que estão aí me ouvindo também percebam isso. É que a pessoa, quanto mais pecadora ela é, quando ela aceita Jesus, ela fica vendo os pecados de todo mundo. Eu não sei se é porque ela vivia no pecado e ela fica vendo os pecados de todo mundo. Ela vê pecado em todo mundo. Irmão, nós temos uma irmã na igreja que era prostituta de cabaré, de bordel. Ela mesmo disse que ficava com vários homens num dia. Tinha vários namorados, a vida dela era uma bagunça, o diabo bagunçou a vida dela. O diabo fez ela um cavalo do cão, vivia montado nela. Ela fazia tudo que ele queria, bebia, usava drogas, se prostituía. Sabe, aquilo era uma loucura a vida dela.
E de vez em quando ela falava de outras irmãs. Um dia eu cheguei para ela e falei: irmã, pelo amor de Deus, olha para o teu passado. Irmã, veja de onde Deus te tirou. Você tem que pensar assim: olha, se Deus me transformou da pecadora que eu era em uma missionária, uma mulher que prega a palavra, que ganha almas para o reino de Deus, eu vou lá estar olhando pecado de ninguém. Quem olha pecado é Deus para perdoar. Mas é impressionante como as pessoas que vivem no pecado ficam prestando atenção no pecado dos outros, pelo menos a maioria. Eu já chamei a atenção de irmão que usava droga, menino, bebia de ficar rodando, olhando os pecadinhos dos irmãos. Irmão, pelo amor de Deus, irmão, Jesus te lavou no sangue dele, Jesus te limpou, Jesus te purificou, e agora tu fica olhando o argueiro no olho dos outros irmãos. Pare com isso. Quando você chegar em casa, você se ajoelha e ore: Senhor, lembra do teu filho, fulano, fulana, faz isso, faz aquilo, aquilo outro por ele, Senhor, tem dó. É assim. Crente não tem, ele não tem que ter tempo para estar olhando a vida de ninguém, não, meu irmão. Você não é chamado pelo Espírito Santo para ficar olhando a vida dos outros, não. Você é chamado para resgate, para pregar a palavra, para ser ombro amigo, para ajudar as pessoas a compreenderem que Jesus Cristo pega todos os pecados, joga no mar do esquecimento, e a palavra diz que ele não se lembra mais. Esquece a vida dos outros. Isso é um costume do mundo. O mundo é que fica prestando atenção na vida dos outros. Aí o crente fica triste. A pessoa entra na igreja, fala: nossa, aqui é uma fofocaiada, é uma bagunça, é uns falando dos outros. Não, pelo amor de Deus. Uma mulher disse a mim, foi conhecer a Pão da Vida, achou a igreja linda, entrou lá, gostou, passou uns dias. Quando foi uns dias, ela chegou para mim e falou: pastor, por que que os crentes é assim? Eu falei: como? Porque assim, eu percebo que vocês falam muito dos outros. Ah, pois nós na igreja católica a gente não fica falando de ninguém, não. E aí, meu irmão, como é que faz? Um católico que não tem intimidade com Deus falando isso para um pastor. Eu falei: irmã, primeiro é porque o Espírito Santo abre os olhos da gente. Jesus, eu falei para ela, Jesus Cristo disse: vos enviarei o Consolador, o Espírito da Verdade, que vos mostrará tudo e testificará de mim. Mas testificará de Jesus, e testificar de Jesus não é ficar prestando atenção na vida dos outros, não, meu irmão. É interceder, é orar, é pedir. É pedir a Deus que tenha dó. É isso. Irmão, vou te falar uma coisa para vocês. Tem muita gente que aceitou Jesus, mas não entendeu ainda o que é viver com Jesus. Tem muita gente que é crente, está na igreja, mas precisa se converter. Por quê, pastor? Porque não se converteu ainda. Aceitou Jesus só da boca para fora. Nós precisamos viver para Cristo. Dizer o que Paulo disse: já não vivo eu, mas Cristo vive em mim. E você sabe que o pastor, ele é o para-choque da igreja? Ele é o para-choque. Porque tudo que acontece, o pessoal vem para cima dele. Ele é o líder da igreja. E está certo. Ele é que toma conta de tudo, pastora. Eu já contei aqui essa história, porque essa história é muito forte. Já contei aqui que uma prostituta aceitou Jesus na nossa igreja, e a bichinha não disse nada, não falou que era prostituta. Vinha lá, todo o pocinho de jacola estava lá. Com uma semana, as irmãs começou. Que essa mulher vem com roupa curta, essa mulher vem quase mostrando o fundo da calça, essa mulher vem com os seios quase de fora, essa mulher não sei o que, essa mulher não sei. E eu vinha observando ela. Você sabe por que o pastor fica no púlpito? Para ficar olhando para a igreja. Porque se ele estiver de costas, a igreja aqui, ele não vê nada. Mas eu estou aqui em cima do púlpito, aí vem, quando eu estou olhando ali, eu vejo lá aquela irmãzinha está triste. É no culto, aquela irmã chorou muito, ela deve estar com problema. Fica olhando a irmã, às vezes as irmãs ou os irmãos olham para o pastor, abre aquele sorriso, você sorri também, dá com a mão, você...
para ficar olhando as ovelhinhas. E eu cheguei para a irmã e falei: irmã, você já conversou com essa mulher? Não. Irmã, faça o seguinte, está aqui R$200, compra uns vestidinhos, nem que seja daqueles de R$9,90, e leve para ela, que ela não tem roupa não, essa mulher não tem roupa não. Ela vinha com as roupas diferentes, mas era com roupas muito decotadas. As irmãs foi, perguntou a ela onde era a casa dela, compraram 10 vestidos, pegaram o dinheiro da igreja, juntaram com o dinheirinho delas, fizeram uma vaquinha entre elas e foram lá. E levaram arroz, feijão, carne, bolacha, essas coisas. As irmãs chegaram lá, choraram para se acabar, porque quando chegaram, bateram na porta, ela abriu, as irmãs entraram. E ela disse que já estava com mais de uma semana comendo só bolacha com água, porque o dinheirinho que restava a ela só dava para comprar isso. Que a casa estava com aluguel atrasado, energia atrasada, água atrasada. Ela disse: eu era prostituta. Aqui na minha porta vem homens todo dia bater aqui para ficar comigo e eu não abro a porta, porque eu disse a Jesus: se for para mim vender meu corpo de novo, eu morro de fome, mas eu não vendo. E ela chorando: mas Deus mandou a providência. Eu sei que Deus é fiel, Ele mandou vocês aqui para me socorrer. Aí chorava ela, chorava as irmãs. Aí a irmã primeira que veio falar comigo sobre ela chegou para mim e falou: pastor, ô pastor, que Deus te abençoe, que lhe dê sabedoria. Eu disse: irmã, não é sabedoria não, é porque pastor, você sabe o que é uma ovelhinha? Eu estava na fazenda do pai esses dias e lá tem 60 ovelhas, sei lá quantas, tem muitas, está nascendo de 3 agora. Lá vem as ovelhinhas, vinha uma mancando. Aí eu fiquei olhando. Eu falei: Jerônimo, aquela ovelhinha está mancando ali, depois que ela entrar lá no curral, pegue ela para a gente ver o que, que ela machucou. Talvez num pau lá do pasto, tinha furado debaixo da perninha dela, estava um caroço assim. Aí nós pegamos, fomos, Jerônimo espremeu, saiu aquele negócio lá, foi botar um que chama de azul, que é um lapecide, para desinflamar, para não entrar mosca. Então, nós somos chamados de ovelha porque o pastor fica olhando, quando vê um problema, vai lá socorrer. Essa irmã, que era prostituta, ficou na igreja, arranjou um namorado, casou, hoje mora aqui em Parnamirim. É louca que a gente abra uma ponta vida lá em Parnamirim. Outra veio para a igreja, também vinha mal vestida, essa irmã só vem mal vestida, aí roupa indecente. Eu disse: tenha calma, se você vê como é que ela está se vestindo hoje, minha irmã, sem ninguém dizer nada. Quando ela canta, a igreja vibra, porque ela tem uma voz linda, cheia do Espírito Santo. A igreja tem que ser amor. É difícil, irmãos, porque às vezes tem gente que olha e fala: pastor, é ruim, pastor. Irmão, não julgue não, porque você não sabe a realidade, você está de fora. Você precisaria estar dentro para viver, para poder dizer o que você quer falar. Então não julgue, não apedreje. Você vai para a igreja? Vai para quê? Pastor, eu vou para adorar Jesus Cristo e para ouvir Ele falar comigo. Pronto, irmão. Você não vai para a igreja para olhar defeito de pastor, olhar defeito de ovelhinha. Não, você vai para a igreja para adorar a Deus. Se essa igreja é uma igreja séria, que prega a palavra, que não explora o povo, então essa igreja é boa para você estar, especialmente se ela é uma igreja que tem palavra. Palavra, irmão. Tem, então, essa igreja. E fala a verdade. Você que está aqui comigo, deixa eu fazer uma pergunta. Você que está aqui comigo, já aconteceu de você estar passando qualquer uma situação complicada e alguém chegar e ser bálsamo na sua vida? O que é bálsamo? É um unguento que passa na ferida e alivia a dor. Sabe aquela ferida que está queimando, está doendo? O bálsamo está seca. Ferida seca, fica aquela casca seca, fica machucando. O bálsamo é um líquido produzido em Israel para a época, que botava ali e aquele bálsamo cobria aquela ferida, espantava as moscas, os insetos, e dava aquele friozinho na ferida. Já aconteceu com você de alguém chegar para você
e ser bálsamo na sua vida? Juliette disse, comigo já. A Cristina Alves disse, comigo já. Aquela pessoa que chegou e foi boca de Deus. Olha aqui a Marcela Ramos dizendo, comigo também, pastor. Chegou e deu uma palavra assim. Tenha calma, irmão. Vamos orar que Jesus resolve tudo. Tenha calma, irmão, eu estou com você. Vamos orar aqui. Olha como é bom, nós temos um amigo, uma amiga pastora que chega assim e é bálsamo. Ela chega, abre a boca e fala e acalma o coração da gente. Porque às vezes você está no meio do desespero, às vezes você está vivendo uma situação que para você parece impossível. A pessoa chega e diz, calma, Deus está no controle, tenha calma, Deus vai resolver, vamos orar. E ora com você e você fica tranquilo, aquela pessoa vai embora e você... Ai, Deus, obrigado por ter mandado esse anjo aqui. Você passa a chamar a pessoa de anjo. A Renata Daniel, Rosana Daniel, está dizendo comigo também, já aconteceu. Pessoa que é bálsamo. Então, irmão, seja bálsamo, seja boca de Deus. Bem-aventurados pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Né, Chiquinho? Os pacificadores serão chamados filhos de Deus. Quando você chega com paz. Alguém chegar porque fulano falou, não sei o que. Calma, irmão, peraí. Você é crente, irmão? Você é crente? Às vezes a gente brinca. A gente vê uma irmã braba, um irmão brabo, a gente diz, Pai do Senhor, irmão. Só para lembrar que ele é crente. A pastora faz isso comigo direto. Às vezes ela, Pai do Senhor, pastor. E eu digo com ela também. Tudo bom, obreiro? Ela diz, tudo bom, obreiro? Às vezes ela está, eu digo, Pai do Senhor, pastora, tudo bom, obreira? Tudo em paz? Aí para a pessoa cair em si e saber que é crente. A pessoa vem, né, pastor? A Gisélia está dizendo, mulher está dizendo, essa palavra é para mim. Nem que você está recebendo. Quando a Bíblia fala dessa excelência do amor fraternal, como no Salmo 133, né, dessa união em que os irmãos devem conviver, nesta comunhão, aí fala, traz uma referência como óleo precioso sobre a cabeça, né? E como orvalho. Pensa aí, pastor. A pessoa angustiada e de repente ela sente através da sua vida, do seu falar, do seu ouvir, do seu estender, o estar à disposição, né? Para acolhê-la, sentir como que uma brisa, um orvalho que acalma, sabe? Que traz aquele frescor. Então, quando alguém... Por que eu vou em busca de alguém? Quando você quer alguém para te ouvir, mesmo você sabendo que você está errado, você quer alguém que vá dar umas marretadas em você? Você quer alguém que te escute e que possa te orientar e que através daquilo, de um conselho, de um abraço amigo, diga, olha, mas não é o fim. Deus vai chegar nessa causa, Deus vai chegar na sua vida. Que bom que você está reagindo dessa forma, que você está buscando em Deus, né? A gente quer alguém que nos ouça, pastor. É. Que nos abrace, que nos acolha, que a gente veja Jesus nela, que ela possa ser usada, né, como um instrumento de Deus para a nossa vida. Às vezes a gente está conversando com o irmão, a pessoa chega e eu tenho aprendido muito a ouvir, né? Eu falo demais, hein, irmão, eu aprendi a ouvir, viu? Aí a pessoa chega, fala, e você fica só ali ouvindo. De repente você não precisa nem falar nada. Você dá só um abraço naquela pessoa. E ela sabe o que aquele abraço quis dizer através, né, do Espírito Santo em você para a vida dela. A verdade é que quando a gente tem esse olhar de o tempo todo querer que a pessoa seja como você quer que ela seja, e que às vezes nem você está do jeito que você está querendo que a irmã fique, que o irmão fique, você quer cobrar do outro o que nem você está fazendo, né? Então quando a gente tem, eu acredito que quando a gente ora por isso, que é algo que eu, pelo menos eu peço muito a Deus, e Senhor, me faz olhar para as pessoas como o Senhor as enxerga. Porque se for na minha humanidade, eu vou estar o tempo todo julgando, dizendo. Eu me lembro de um desses casos que o pastor citou a respeito das vestes das irmãs, e as irmãzinhas já estavam observando fazia dias, viu, pastor? E elas queriam ir lá falar. Até o momento em que chegaram para o pastor e eu disse, eita, é agora, o que será que pai vai dizer para essas irmãs? Eu fiquei só esperando. Porque, de fato, era realmente umas vestes, vamos dizer assim, que bem inadequadas. Mas, quando o pastor chegou e disse, minha irmã, vamos orar? Deixa Jesus trabalhar no coração dela. Aquela irmã tinha se desviado, pastor. Pois é.
ela teria se desviado. E hoje ela está aí. Quanto tempo já não faz isso? É verdade. Imagina, por um comportamento seu, por um julgamento seu, por um olhar crítico seu, sem direcionamento de Deus, você vê aquela pessoa que estava sendo trabalhada pelo Espírito Santo, agora se afugentada da casa do Senhor, né? Então a gente precisa muito pedir ao Senhor a forma da gente falar com Deus, falar com Deus para poder falar com as pessoas. Primeiro falar com Deus para depois falar com as pessoas, né? Porque até a forma de exortar tem que ser na exortação, no direcionamento de Deus. Porque senão você vai olhar para aquela pessoa e ela vai, ó, tchau, volta para o mundo. A irmã Josedete Santos e a irmã Sonia Inácio estão dizendo: quem é o crente? Isso é uma palavra muito usada pela quem pastora Josedete. Isso aprendi com a pastora. Mas quem é o crente? É. Bom, então, se o crente sou eu, vou ficar calado, né? Olhe, eu vou dizer a vocês, eu nunca falei isso. Eu acho que não sei, não me lembro. Você sabe qual foi o maior erro que eu cometi na minha vida de crente? O maior erro que eu cometi na minha vida de crente foi não aceitar uma disciplina. Foi o pior erro da minha vida de crente. Foi no dia que a igreja, a Assembleia de Deus de Porangatu, me disciplinou e eu não aceitei. Eu achei que aquilo para mim seria uma vergonha. E eu me afastei da igreja e voltei para o mundo do pecado. Irmãos, foram 14 anos apanhando, pense da peia. Nesses 14 anos, o diabo tentou ceifar minha vida várias vezes. Acidente de moto, acidente de carro, acidente de cavalo. O inimigo queria me matar fora da presença de Deus, porque é isso que ele faz com o crente. Quando o crente se afasta, ele tenta matar o crente fora da presença de Deus. Naquela época, eu já era um pregador da palavra de Deus. E eu errei. E aí, o pastor me disciplinou, e eu não aceitei a disciplina, e eu disse: meu Deus, que ignorância. Naquela época, a palavra de Deus diz que o sábio aceita a correção e o tolo a rejeita. E por causa disso, eu fiquei 14 anos fora da presença, e graças a Deus, que Deus teve misericórdia de mim, que eu não morri fora da presença de Deus, senão eu teria perdido até minha salvação. Hoje eu compreendo isso. Hoje eu compreendo. E hoje eu entendo porque, como pastor, tem pessoas que você tem que chamar para conversar e disciplinar. Tem que chamar, porque senão você perde a moral diante da igreja. A igreja fala: ah, esse pastor aí, pastor, tem hora que ele tem que chamar o irmão: irmão, você vai ser disciplinado, tal, pá. Tem que ser, tem que ter. Porque senão a igreja fica desmoralizada na pessoa do pastor. Eu entendi que o meu pastor naquela época, ele me amava demais, ele queria bem a mim demais, mas ele tinha que me disciplinar porque eu estava errado. Ainda mais eu, que era uma pessoa importante no ministério. Todo mundo me conhecia como o próximo do pastor. Se ele não me disciplina, o pessoal ia dizer: passou a mão na cabeça dele. Ah, por quê? Olha, porque o pastor é amigo, passou a mão na cabeça, está aí, está errado, mas não dá disciplina. Não é segredo para ninguém, porque ela já contou em reuniões da igreja. Eu peguei uma filha minha, pastora, e botei no banco. Disciplinei ela. E disciplino qualquer um. Eu já disse à igreja: igreja, eu rogo a Deus, eu peço a misericórdia de Deus, que Deus me sustente, porque é Ele que nos sustenta, que eu nunca caia em pecado, para que eu não tenho que dizer para a igreja, pegar o microfone no púlpito e dizer: igreja, estou descendo do púlpito, vou cumprir uma disciplina porque eu pequei e eu preciso cumprir essa disciplina. Eu espero nunca precisar fazer isso. Que Deus tenha misericórdia de mim, porque a igreja não ia... A igreja Pão da Vida tem irmãos e irmãs que são loucos pelo pastor Chico Chaga, apaixonado porque ama a vida do pastor. Porque vê o pastor... sabe, dedicada à obra, me admira como bom esposo, como bom pai, como bom pastor, me admira. Se eu chegasse a falar isso, ia ser um choque, mas era a melhor saída, porque a igreja ia ver que eu sou um homem sério, que eu faço a obra com seriedade. Porque não pode, irmãos, não pode.
um tempo desse atrás, tinha um pastor da igreja, solteiro, com engancho lá com duas irmãs. Eu chamei ele, conversei com ele, disciplinei ele. Ele achou ruim e foi embora. Não tem problema. Não tem problema. Eu não me preocupo com isso. Porque só fica quem aceita a correção. A melhor coisa do mundo é um sinal de humildade. Você aceitar a correção e permanecer onde você está, para a igreja ver que você é humilde, que você tem humildade. É um trabalhar de Deus na vida da gente. Naquele tempo que eu saí de lá, eu fico pensando, pastora, se eu não tivesse saído, quanto tempo eu perdi? 14 anos perdidos. Eu li a Bíblia, está aqui a pastora Ângela, que é minha filha mais velha, que ela acompanhou tudo. Eu li a Bíblia, falava de Deus para eles, todo dia eu falava de Deus para meus filhos, mas estava afastado. Ensinava meus filhos quem é Deus, pregava para meus filhos quem é Deus, mas estava no pecado do adultério. Tinha uma maldição? Tinha. Aquela maldição, ela tinha sido quebrada, se eu aceito a correção, tinha sido quebrada. Você acredita nisso, pastor? Se naquele tempo eu tivesse aceitado a disciplina, tinha quebrado naquela época. Meus filhos não tinham sofrido tanto, eu não tinha sofrido tanto. Tanta gente não tinha sofrido tanto. Mas vamos orar. É aquela história, né, pastor? Por não aceitar a disciplina, acabou que todos nós entramos numa disciplina colocada por não aceitar a disciplina. O pai de família, no caso o pastor, por não aceitar aquela disciplina necessária no seu caminhar espiritual, nos impôs uma disciplina que nos fez o quê? Nos afastar da presença de Deus. Porque com a saída dele, todo mundo saiu, né? Para você ver como é importante o nosso olhar quando a gente está na presença de Deus, quando a gente sai. Que a gente não traz só consequências para a gente, né? É, pastora, a irmã Cristina Alves Silva está aqui no Instagram dizendo: meu esposo está afastado e só um milagre para ele voltar. O inimigo está fazendo dele um escravo. Eu já pensei até em desistir. Minha irmã, tenha paciência. Não desiste. É isso aí. Eu deixei de apanhar de Deus para apanhar do cão. Quando eu não aceitei a disciplina, é como se eu tivesse dispensado a correção de Deus para sofrer como escravo de Satanás. Uma vez Deus disse assim para Davi, acho que é o capítulo 21 de 1 Crônicas. Deus disse a Davi: escolha. Você quer que tenha 3 anos de seca? Você quer que caia doença sobre os animais e o povo de Israel? Ou você quer ficar na minha mão? Sabe o que Davi disse? Davi não era besta, não. Davi disse: eu quero ficar na tua mão, Senhor, porque tu és rico em misericórdia. Será que ele era besta? Eu fui besta na época. Se eu tivesse dito: Jesus, eu quero ficar na tua mão, porque o Senhor é rico em misericórdia, quanta coisa eu teria evitado. Irmã Lourdinha Ferro, beijo, irmã Lourdinha Ferro. A mamãe do pastor Marcos Ferro e do pastor Emanuel Ferro, pastores da Pão da Vida, no estado de Alagoas. Glórias a Deus. Vamos orar agora, pega o seu azeite, que nós vamos para o Pocinho de Jacó. Você já sabe, né? Está acontecendo no Pocinho de Jacó uma campanha tremenda. Ontem tinha muita gente na igreja, pastora, mas deu muita gente ontem. Glória na igreja. É a campanha Debaixo da Poderosa Mão de Deus. É aí que você tem que ficar. Debaixo da poderosa mão de Deus. Está aí, pastor, essa palavra para hoje. Essa campanha tremenda. 1 Crônicas 21, debaixo das mãos de Deus. E Davi disse: não, Senhor, eu quero ficar nas tuas mãos, porque o Senhor é rico em misericórdia. Pai, vamos fechar então com esse versículo, 1 Crônicas 21, versículo 12, 11 a seguir diz: assim diz o Senhor, escolhe para ti, ou 3 anos de fome, ou que 3 meses te consumas diante de teus adversários e a espada de teus inimigos te alcance, ou que 3 dias a espada do Senhor, isto é, a peste na terra e o anjo do Senhor destruam todos os termos de Israel. Vê, pois, agora que resposta hei de levar a quem me enviou. Então disse Davi: estou em grande angústia. Caia eu, pois, nas mãos do Senhor,
porque são muitíssimas as suas misericórdias. Aleluia. Mas que eu não caia nas mãos dos homens. Que lindo, eu tô emocionado. Davi foi um grande homem de Deus. E aí, sabe o que aconteceu? Depois daí o anjo começou a castigar Israel. Davi estava na mão de Deus, Davi clama e Deus cessa. Davi estava dizendo, tu és grande misericórdia. Então, meu amado irmão, minha amada irmã, quando Deus te corrigir, aceite a correção dele. Aceite porque Deus disse assim, eu amo e castigo todos que amo. Bom é ser castigado por Deus, que é a prova do amor dele. Pegue seu azeite, vamos orar. Aleluia, Deus. Chegou a hora de orar. A oração de cura. Santo Deus, eterno Pai, olhando para este azeite, Deus, nós podemos ver o teu sangue aqui, Pai, o teu Santo Espírito. A tua palavra diz, Deus, no livro do profeta Isaías, no capítulo 53, no versículo 10, a Deus agradou moê-lo, fazendo enfermar por nossa causa. Este azeite simboliza o teu sangue derramado no Calvário, nas ruas de Jerusalém. Ah, Pai querido, Deus amado, esse azeite que está em minhas mãos e nas mãos dos irmãos e irmãs do Brasil e do mundo, nós consagramos a Ti, Deus. E agradecemos por todos os milagres e maravilhas. Que todas as vezes que esse azeite for usado, Teu nome santo seja glorificado, Pai. Pai, a honra é Tua, o poder é Teu. Estende a Tua mão poderosa e abençoa os dizimistas, os ofertantes, os que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida, os que amam esta obra por saber que é uma obra nascida, Senhor, no Teu coração. A Deus abençoa agora, Pai. Todos que desejam abençoar esta obra e estão sem condições, e abençoa esta oração de cura que eu e a pastora Ângela vamos fazer. Nós sabemos, Pai, que em várias partes do Brasil e do mundo, os Teus filhos e filhas estão esperando este momento. Tem gente que recebeu o convite para assistir o culto no lar e receber esta oração. Tem gente que ouviu o testemunho dizendo, acompanhe, porque eu fui curada lá. Deus também vai te curar. E nós vamos orar agora a oração de cura e Deus vai te curar. Aleluia. O Senhor Jesus disse, tudo o que pedires em meu nome eu te darei, para que meu Pai seja glorificado. Em meu nome expulsarão os demônios, imporão as mãos sobre os enfermos e eles serão curados. Aqui está, Pai, a nossa imposição de mãos e a nossa oração dizendo em nome de Jesus, no poder do sangue de Jesus Cristo, Cordeiro de Deus. Onde você está agora, receba a cura. Receba a cura da sua enfermidade. Receba a cura da enfermidade daquele familiar, daquele amigo, daquela irmã, daquela pessoa que você ama, que está enferma, e você está agora orando por esta pessoa. Receba a cura por ela agora, em nome de Jesus Cristo. Receba a libertação da depressão, da ansiedade, do mal, do pânico. Receba agora a libertação dessa tristeza que tem invadido o teu coração. Receba a libertação na tua família, nos teus filhos, no teu esposo, na tua casa. Receba a libertação, cura da parte de Deus na alma, libertando você das raízes de amargura. Receba em nome de Jesus Cristo. Receba também bênção financeira, o aumento da produtividade da sua empresa, o crescimento, a prosperidade, o derramar das janelas dos céus, o aumento das suas vendas. Você que é pequeno, médio e grande comerciante, meu irmão, minha irmã, receba agora prosperidade do céu, para a glória do nome santo de Jesus Cristo. Amém. Amém, amém, igreja. Glória Amém. Ao nome de Jesus, louvado seja o nome de Jesus Cristo. Igreja amada,
Que o amor de Jesus Cristo, o poder de Jeová e as maravilhas do Santo Espírito seja sobre a sua vida hoje e sempre. Amém. Pense sempre. E coloque no seu coração, posso todas as coisas naquele que me fortalece. Ô irmã Vilma Guedes de Itinga. Eu vou agradecer quem ofertou aqui. Vai, pastora. Salvador. Irmã Flávia do Rio de Janeiro. Querida Aline com seu esposo em Joinville, foi um prazer falar com vocês. Deus abençoe a cada um em Cristo Jesus. Moderadoras amadas, muito obrigado, amo vocês. Eu sei que cada uma de vocês está aqui porque recebeu de Deus esta missão de junto comigo e a pastora Anja fazer o culto no lar. Quero agradecer a Clebinha Sobrancelha Top das Galáxias, a irmã Thalita Maia, agradecer a Natália Ferreira e Jean Matias Matione. Que Deus os abençoe poderosamente, viu? Abençoe o Matione, essa família maravilhosa, o irmão Jean Matias, a Maria Luísa Teixeira Santos, a Maria Eni. Muito obrigado a todos que têm ajudado esse ministério crescer e avançar. Bora, Gisélia, Renata, Ivan, Maria Aparecida. Beijo, beijo. Obrigado. Deixa eu falar, aí. Você é bonitinha igual essa ovelhinha. É sim. Segue a Luciana, Luana, declarar a Juliana Brandão que Jesus é lindo. Lindo! Abraço carinhoso, cheio do Espírito Santo. Obrigado, igreja.